Mistérios, intrigas, doninhas flamejantes, anões besuntados na manteiga, ovelhas estupradoras de lobo. Tudo pode acontecer em... Bom dia, boa tarde, boa noite, desculpe pela bagunça, mas está no ar novamente o pior podcast de todos os tempos, o podcast conhecido como Chorume, hospedado em chorume.com.br, Chorume com X, o podcast dominical que nunca traz e não fala absolutamente sobre nada. E também passa ao vivo todos os domingos de manhã em youtube.com.br/chorume ou no nosso Twitter, @ Néctar do Lixo, ou no nosso grupo secretíssimo do Facebook, @ouvinteslameruxos. E nessa bela manhã de domingo, nessa bela manhã de sol, temos aqui na nossa mesa virtual ele que é campeão número 1 de depilar o toba enquanto desce de rolimã. Wesley Zop! Revelar meu segredo de ser campeão aqui é não ter pelos naturalmente no toba, você pula uma etapa. Daí você já desce aquela bela decidela do quebra-pescoço de rolimã. É isso, todo mundo lá depilando, gritando a caceira. Eu já tô aqui. Eu vou de mergulhão no rolimã, né? Eu vou de mergulhão porque a cabeça pesa mais. E temos aqui o nosso crossfiteiro, o nosso substituto, ele que é conhecido como Rolimã, Anderson Negão! Pera. Fala na espada! Não! Eu vou de 69, eu vou de Valete. Então... Não, vou de 69 no... no... Não acredito, eu não acredito. Eu achava que era a alavanca do freio. Tô triste, viu, bicho? Tô triste. O cara pra tentar... O cara pra tentar falar que não tava fazendo nada de errado... Não que eu não tava fazendo nada de errado, eu fui de casa, falei pra ele de cabeça. O negão nem me avisa, né? Eu vou de 69, gente. Não é gay, não, eu vou de 69, pô. Cara, eu acho que 69 não é gay. Ai, cacete, doeu até a barriguinha aqui. E temos a nossa... falando, né? Ai, minha barriguinha. E temos a nossa convidada podcaster, ouvinte do Chorume, Rio de Janeiro, hein? Essa famosa carioca, Rosária Católica Souza. Olá, pessoas! Tudo bom com vocês? Oi, oi! Bom dia, bom dia! Bom dia a todos! Obrigada a quem tá me chamando de linda nos comentários, viu? Agradeço! É, ninguém falou isso, mas tudo bem, né? Na verdade, ela mesmo. Da família dela. Muito obrigada! Agradeço! Muito bem-vindo! Rosária Rosa Rossouza aí, você é uma podcaster famosíssima no mundo dos podcasts, então fala aí pro pessoal, faz a sua propagandinha aí, fala aí sobre o seu podcast. Olá pessoal, eu sou a Rossouza e eu faço podcast Limão Nada, é um podcast ainda muito novinho, deve ter pouco mais de 10 episódios, tá? Episódios às vezes curtos, às vezes longos, depende do tema com que eu tô participando, tá? É, a gente fala sobre tudo, ri sobre tudo, chora sobre tudo, e a gente tá tentando trilhar um caminho para poder deixar
a vida um pouco mais leve, apesar de ser bastante ácida, e às vezes a gente dá uns puxões de orelha dentro do podcast, principalmente quando eu estou falando sozinha, que às vezes eu acho que vale a pena dar uns puxões de orelha em certos assuntos na galera, porque tem uma galera muito complicada, às vezes, participando e dando uns comentários que eu fico, às vezes, horrorizada. Você tá dando indireta para Anderson, Negão? Porque tá aparecendo aí uma indireta para ele. Porque... Gente que fala bosta, sempre... Ah, é Anderson Negão. É? Sou eu. Se quiser escutar o episódio, pode escutar os episódios de tecnologia que a gente que eu fiz com as minhas irmãs, inclusive, porque somos três gerações de mulheres, né? Duas da década de 80 e uma já dos anos 2000, e a gente fala um pouco sobre como é que a gente lida um pouco com isso e as dificuldades, se não tem dificuldade. A gente mais chora do que ri, porque a gente passa uma vergonha, porque a gente paga de millennial que sabe usar a internet, mas na verdade a gente é muito enrolada. A gente. Ah, Rosário falando de máquina de escrever, a outra falando de cobrir o computador com uma capa de plástico para não juntar poeira. E a outra de produção em massa. A uma chega e fala: ó, surgiu um negócio aí tecnológico, Fordismo, gente. Vai pegar esse negócio. Gente, eu sou merda da tipografia, vocês não têm noção. Minha irmã caçula, que nasceu nos anos 2000, ela não sabe o que é uma máquina de datilografar, gente. Tá procurando o número 1 na máquina. Você me deu um susto, que você falou, minha irmã não sabe o que é uma máquina, mas deu a impressão que você falou, minha irmã não sabe o que é uma má, não sabe mamar, minha irmã. Mas é uma máquina, mamar ela sabe muito bem, pô. É, sabe mesmo. Aí tudo bem, o Rosária, desculpa aí, ofender sua irmã caçula, né? A gente sabe aí que. A mais velha. Na verdade, fomos em três. Pra falar a verdade, a Rosane é a mais velha de idade, mas a caçula, a Ju, ela é a mais madura de todas. Ela me dá cada paulada de vez em quando. É que não é muito difícil ela também, isso você, né? Ah, uau! Muito bem, e eu gostando aqui, essa belezinha, essa maravilha, esse podcast que é mais gostoso que doce de leite com biscoito de polvilho. Ô, Glas Ganso, eu que hoje às 9h30 da manhã achei que tinha cagado olhos de cabra, mas percebi que era só sabão do desinfetante que estava na privada. No momento assustei ali. Olhei e falei, o que é isso, rapaz? Parecia que eu tinha que cagar no bolas de vidro às 10 horas. O que eu pari? O que eu pari? Eu nem senti, porra. Mas não, era só a espuma do sabão. Sabe quando forma aquela bolha, assim, consistente, assim, e você vê o seu reflexo na bolha ali, é uma coisa meio parnasida. E você assustado no reflexo. Sim, porque parecia que eu estava encarando o olho, realmente. Eu falei, porra, o que é isso? O que tinha no estrogonofe de ontem à noite, porra? Estrogonofe não dá pra saber. Mas tudo bem, então é isso, rapaz. E antes de mais nada, antes de começar esse episódio, vamos para eles, os nossos recadonhos. No meio dos dos nossos recadinhos, eu queria ler algum comentário aqui no chat, mas não tem nenhum que vale a pena, definitivamente, viu? Vocês estão de parabéns. Mas são animais, né? É, então, eles conversam entre eles, uma chupação de pênis no chat. Mas tudo bem, continue assim. Vamos falar aí das participações. Eu vi que o Wesley Zop essa semana não esteve no jubileu, né? Pra disfarçar. Ah, é verdade. Mas é que o Gabriel foi, né? Esteve no Lobisomem Ripster. Exato. E aí, como que foi lá? Ah, lá a gente vai, conta umas historinhas, dá uma conversadinha. Lá no Canadá francês, né? Você foi até o Canadá francês, porra. Óbvio. Exato. E aí? Ah, daí... Trocamos uma ideia, mostramos uns mamilos, mas como só tava gravando a voz,
Só quem tava na gravação viu esses mamilos do lobisomem. Ah, tá, que pena, né? A gente chama de fileira de teta, né? Porque, o lobo, né? Ainda mais que quando tá, vocês grudam, né, uma na outra, assim, fica uma fileira de teta. Uma fileirinha. Você gravou em francês? Gravou em francês? Gravei em francês, mas ele tinha um tradutor automático ali. E falou o quê? Falou sobre o quê lá? Cara, falamos sobre histórias da nossa vida, o que nos faz chorar e tal. É, tecnologias, três gerações diferentes. Entendeu? Atalhos que você usa na vida. Ah, muito bem, muito bem. Então, só essa sua participação? Essa foi só a minha participação já postada, foi essa. E você, Negrão, participou de alguma coisa? Não, eu vou participar do lobisomem. Danado. Lobisomem, pra quem não sabe, né? Não tem nada a ver com o lobisomem hipster que o Zob tá falando, e sim de um atrativo cultural do Sumaré, onde vários homens saem pelados aí. E aí é tipo. Homens peludos. Claro, eu não queria esse apelido. Ele sai tipo um pega-pega no meio da rua, invade de casa. É a noite mais violenta, é. É um dia de crime de Sumaré, só que eles chamam dia de creme, porque eles podem ejacular nas pessoas. Aí, esse é o dia de creme? Ah, porra, não sabia. Ele vai participar do Lobisomem, ele já tá avisando aí. Trequem suas casas aí, pessoas de Sumaré. O máximo possível. E você, Gostoso, tem algum recadinho pra deixar aí? Eu tô participando essa semana do Chorume. Quem quiser, passa lá depois pra dar uma ouvida. Ah, eu não sou obrigado a ouvir merda, não. Então, pelo amor de Deus. E falando já nesse podcast magnífico que você falou aí, Chorume, o melhor podcast da podosfera brasileira, o único podcast de humor que sobrou deveras engraçado, né? Não esqueça de adquirir nossos produtos lá, as canequinhas... Camisetinhas, lá em chorume.com.br/lojinha, tudo bem? Tudo bem, inclusive consome bastante coisa da lojinha, filha da puta não divide nada comigo, só isso que eu falo. Isso aí, certo, sua irmã. É certo, a sua irmã aí, porque cada um com o seu, vai lá na lojinha e compra o seu, pelo amor de Deus. Tão barato. E é isso. Filha da puta egoísta. Esses são os recadinhos. Filha da puta egoísta, mas cada um compra o seu lá na lojinha. Nada de comprar para dividir. Sejam filhas da puta egoístas. Como uma das Rossousas, não sei quem é. Beleza? Então vamos para ele que tem aí. Sobe a música, Beto. Ele que tem uma voz que nos faz vomitar, que nos faz assustar. Ele aí, que é impressionante o fato de conseguir terminar uma frase. Impressiona todo mundo. Ele aí, que já deveria ter passado dessa para uma melhor faz tempo, mas infelizmente anda atormentando não só nós, mas com a vida toda. Ele sim. Que é um bosta, é isso que eu quero dizer. Agora eu tô confuso quem que vai ser aí. Anderson Negão, você achou que era gostoso? Anderson Negão, porra. Qual é o tema de hoje, meu querido? O tema de hoje é... Puta rolezinho doido, hein? Puta rolezinho doido, hein, rapaz? Esse é o tema de hoje. Aquele tema que você vai pro rolezinho em outras épocas, né? Outros períodos. Hoje em dia, sim. Numa época não pandêmica. Exato. Hoje em dia a gente não pode ir pro rolezinho, só lembra dos rolezinhos nostálgicos, aquele rolezinho que quando você chegou, olhou pros lados, pensou, puta rolezinho doido. Eita, porra! Eita! A Rossouza tinha
dado um tema, né, pra gente seguir, mas o tema tinha quatro linhas. E aí a gente resumiu em puta rolê de doido. Mas eu não sei escrever tanto assim, não, que é bom escrever isso. Gente, o tema tava arrostoso, sugeriu. Hoje o Gui está ensolarado e arrostoso. Falando assim, parece que eu sou inteligente. Quatro linhas, puta que pariu. Nunca escreveu a vida inteira tanto assim. Não, eu passei pela faculdade, mas foi na cagada. Mas então, da mesa. Falando em faculdade, ai, vamos para esses puta rolezinho doido, hein? Muito bem, então estamos aqui para falar de puta rolezinho doido aí. Eduardo Zavani falou que se tivesse nesse episódio ele ia brilhar. Vou mandar o link para ele então. Manda para ele, mano. Ele entra como as bar. O cara promete, igual aquele cara que chega na balada pra gente assim e fala: ah, vou te estraçalhar a noite inteira, vou te comer aí por horas, né? Daí depois de 40 minutos ele gosta, não é, Wesley Zop? Não é, não, isso? Depois de 40 minutos a mina exige que você dê a terceira, bicho. É loucura. 40 segundos, no caso. Então, Eduardo Zavani, estou mandando aí pra você o... O Zavani tem vários WhatsApp, tô mandando o link para ele. Manda em um dos WhatsApp. Manda em todos. Vou mandar em todos. Gente, para quem tá perguntando qual é a minha formação, eu sou especialista em Ciência, Arte e Cultura pela Fundação Oswaldo Cruz, sou publicitária e até final do ano que vem, se Deus quiser e tudo der certo... Mas virou o LinkedIn Cast aqui, virou o LinkedIn Cast essa porcaria. Alguém tinha dúvida que era artes? Ela falou que ela cagou na mesa e entrou na faculdade. Era artes. Eu também sou publicitária também, mas larguei a profissão. Ô, Zavani, o link já tá aí para você, é só entrar e brilhar, meu filho. Entrar, não precisa nem pôr roupa, tá? Ela foi formada em tanta coisa aí que eu nem entendi, rapaz. Mas deve ser técnico em moda, né? Porque mulher é isso, né? Técnico em moda, né? Não consegue algo mais do que isso hoje em dia. Não dá pra fazer de tecnologia, né? No máximo, podcast. Eu faço podcast, gente. Mas vai falando mesmo. De técnicos em moda, rapaz, olha só quem entrou. Olha ele. O que, que é isso, cara? Vai, parece que tá numa caverna aí, o cara. Não, ele tá na casa do Osbar, ele que pegou a internet. Mas tá mutado, rapaz. É, deixa mutado. Parece que tá numa caverna aí. Não, mudei, cara. Tá sempre mudando em esconderijo. Desliga a porra do YouTube, caralho! Pera. Burro do inferno! Tô bom agora, não? Agora ficou excelente. Ah, agora sim. Porra, mas vamos aí pro nosso padrão. Puta rolezinho doido, hein? Pra Wesley Zop, eu julgo o campeão dos rolezinhos doido, rapaz. Ah, não sei se o campeão, viu? Mas... Não. Mas já talvez ganhei medalhas. Cara, teve um que eu tava pensando, falei, cara, o que eu não contei ainda do Chorume, né? Mas lembrei de um que foi numa época entre as pandemias, entre peste negra e Covid. Então, não poderiam... Peste negra e gripe espanhola, né, galera? Não, um pouco mais pra frente. Em meados de 99, 2000, eu acredito que foi 2000. Tava num churrasquinho, normal, top. Daí tinha um amigo meu ali que tinha ido para United States of America. Ele ficou... Lincoln Falcão? Não, quem dera fosse o Lincoln. Daí o cara foi, ele ficou, acho que 3 meses nos Estados Unidos. Ele voltou... Ai, como que fala mesmo em português? É, como que... Ele ficou com... Falava só termos inglês, tipo whatever,
Orégano, ele sim, orégano. Orégano é o termo orégano. Em inglês. Mas orégano é mundial, né? Então, o pessoal fala orégano. Daí ele começou a falar assim, tipo, quer churrasco? A gente oferecendo, né? Quer churrasco? Ele, ah, só frango hoje. Only. Only frango. Only frango. Only chicken. Ali, né? Esse cara é um bosta, né? Como que a gente não faz mais um churrasco se eu comer frango, gente? É, é por isso que eles pensaram que esse cara é um bosta, né? Não porque ele tava falando inglês. Não, então ele falava não, inglês, não. É por realmente querer começar a frango. Já tinha que expulsar na porrada. Desci o cacete na hora. Concordo totalmente. Aí é galinhada. Você vai comer frango, é só é galinhada. Se comer frango, vai pra casa da avó, desgraçado. Igual quando tem o churrasco vegano. Não existe churrasco vegano. Existe legume na churrasqueira. Não existe vegano. Não existe vegano. É tudo mentira, cara. Os caras falam que é vegano, mas é só pra provocar os outros, cara. Não existe vegano. De noite eles comem coxinha. Madrugada. Tem que ter proteína, né? Tem que ter proteína. Presunto. Da noite cara... engole porra pra ter proteína. Você acha que eles estão mastigando um chiclete? É presunto que eles estão mastigando ali. Você vê a cor, eu acho que é tutti-frutti, chiclete, né? Presunto. Mas tá, continua. Aí a gente planejando ali como que a gente vai matar esse cara em segredo, como que a gente vai fazer isso. E daí ele vem com osso de frango na goela. Osso de frango instalado na goela. Daí ele puxou o assunto seguinte, ele falou, cara, vocês querem numa... Isso era não, sexta-feira. Ele falou, vocês querem nesse final de semana para São Paulo, a gente mora aqui a 120 quilômetros de São Paulo. Mas lá nos anos 2000 e para São Paulo era porra. Não, era viagem, evento. Ele, cara, vai ter um show, open bar, vocês vão comigo de carro lá, vocês só pagam a gasolina e o pedágio, e claro, ó... Show. O ingresso do open bar, mas hospedagem ele ia cobrir pra gente lá, que ele falou que tinha um lugar lá pra dormir e tal. Eu falei, cara, me conte mais, me convença. Daí ele falou, você cara... Você tava entendendo certinho ou ele tava misturando em inglês? Assim, não. Open bar, né? Open bar eu até entendi. Open bar o seu coração entende. Tá? Cara, daí ele falou assim, cara, vamos lá, open bar, vocês pagam ingresso, vai ter um show de rock. Daí ele, rock only. Será que a gente aguenta esse cara lá? Não conheço essa banda, mas tudo bem. É, não sei. Daí, combinamos ali o preço, tal, ah, vai ter o pedágio na época, um valor estrondoso de R$1,80. Na época era muito caro. Sim. Daí... Acabamos combinando, foi em 5 no carro, né? Ele conduzindo o carro e ele comentando: pô, esse cara é da hora, esse cara é internacional, esse cara era dos Estados Unidos. I'm driving, very well, very fast. Fast and furious drive. Por aí vai. Não uso cinto de segurança, uso consolo. Isso era o que eu tava ouvindo ele falar. Aí a gente chega lá no lugar, não, realmente. Bolo, é no cry. Exato. Não sinta no cry, entende? Boa. Entende? No eles têm aquela música, no woman, no cry. Claro. Exato. Tem mulher sem cinto. Com consolo. Com consolo. Daí a gente chegou num lugar, um salãozão tal, beleza. Aquele salão tipo Testemunha de Jeová, assim, sim. Tipo salão de igreja. Eu não quero entrar em detalhes, mas tipo um galpãozão. Mas escuro? Ou tudo claro? Um galpãozão. Mas tava escuro ou não? Tava escuro. Era 3 horas da tarde. Quarto de lavanderia aí, ou igual a cara de Anderson Negão, toda clara. Como que tava? Não, tava a cara do Zavaninha ali. Então tá bom. Tava assim. Daí chegamos lá, ó, realmente tava escrito lá, open bar e tal. Só que não tava nada escrito de show de rock. Não tava escrito nada lá. Mas tá bom, às vezes é aquele show de rock cover, né? Tá bom. Show de rock secreto, né? Show de rock secreto. Cara, daí a gente entra, paga lá o ingresso e daí começa a ver. Pagou quanto? Quantos pedágios valeu o ingresso? Ah, eu acho que. Não, uns 50 pedágios. Ah, porra, então era.
top, é top. Cara, eu dou R$50 hoje. Aliás, é quase R$100. Eu dou R$100 num show hoje, mas tipo, tem que ser... Hoje? Agora, pensa hoje. Na época. Se for hoje pra eu dar R$100, tipo, é alguém... Tem que ser roupa nova, pô. Tem que ser Anjo Reis. Eu ia falar alguém que já morreu, né? Serve pra roupa nova. Tem que ser um negócio... Tem que ser sobrenatural, ou bolas da academia, ou... É alguma concordo. Daí a gente pagou ali e tal, daí tava escrito ali, bebida à vontade. Daí a gente começa a ver que só tem cerveja sem álcool e Guaraná. Tá, ué. Mas é à vontade. Mas é à vontade. Mas é, o erro foi nosso não ter perguntado detalhes. Podia ser daí, água da torneira à vontade. Exato, é à vontade. Dele, que festa infantil, vocês foram, pagaram pra fazer festa infantil. Quem me dera fosse uma festa infantil. Daí, chegava. Era uma party of children? É uma party of children? Não, quem dera. Daí a gente bebendo nossa querida Bavária sem álcool ali. Melhor que tem, né? Melhor que tem. Uma e daí Cronenbier, eu vejo... tomando uma Cronenbier ali, a número 4. Daí eu vejo um pôster de um cara bem apessoado com o microfone na mão, escrito Ron Connelly ou Kenoli, Ron Kenoli. Então ele não falou Rock Only, ele falou Ron Kenoli. Ron Kenoli é um cara que canta música evangélica. E era a convenção da igreja evangélica quadrangular. É isso que ele foi. E fiquei ouvindo por duas horas a porra do Ron Kenoli cantar lá em São Paulo. Ai, ó. E aí? Daí você olhou. Aí, foi batizado e saiu do Deus rodando no reteté crente, né? Não, daí você olha pro lado. Saiu o pastor, né? Não, saiu o pastor já. Exato. Porra, daí tem a apresentação, daí reza. E não sei o que tem, eu falei, porra, bicho, a gente tem aqueles pulinhos evangélicos constrangedor, né? Falando com voz fina, né? Sempre tem uma incorporação ou outra. uma falar de língua. Aquela que joga as pessoas no chão também. Pô, da hora, hein? Tem uma falar de línguas ali, né? Pô, sorte que vocês tinham um tradutor. Ah, sim, ainda bem que vocês tinham um tradutor. Gente, que cena demoníaca! E o melhor, Wesley Zobb, é que o Ron Kenoli, né? Ele parece Anderson Negão, se você quiser. Parece! Inclusive, o Anderson Negão com esse chapéu aí tem uma cara de Ron Kenoli fodido. Mas ele cantava bem, pelo menos? Canta bem. Mas... Era tipo um Offspring evangélico? Era tipo. É tipo um Thales Roberto. O cara canta bem. É, o cara é conhecidão. Tipo um Sérgio Biratã, né? Ali. Pô, não, e a hospedagem que a gente tinha era na igreja, a gente dormiu na igreja lá do onde ele frequentava. Ah, não, então foi armação. Então foi armação. Claro que foi armação, cara, acho que ele tinha meta pra bater ingresso ali. Pô, eu vou levar 4 otários, eu consigo levar 4 otários. Então, porra, vocês claro caíram no meio do pato. Não foi na ignorância do Rock Only, não. Não, mas a gente... Na ignorância de acreditar que ele só estava falando Rock Only e não aprofundar no assunto. Mas para ele, ele estava falando tudo honestamente. Não, tem lugar para dormir, tem open bar, tem Ron Kenoli. Ele falou Ron Kenoli e vocês acharam que ele era burrão, né? É. A Rock Only. Porque tudo ele falava Only. Ah, Only. Ah, quem vai? Quantos carros vai? Não, só vai o meu. Só o meu carro. Only. Acho que ele quer que o Zop é desse jeito, depois desse evento que ele ficou desse jeito. Ó. Tudo tem explicação, Rossoso. Tá explicado.
Então foi a partir dali que você se converteu. Parabéns, Azeitona. Né? Exato. Foi que começou a perder cabelo também, né? Pra explicar. Pra poder incorporar melhor o demônio. Exatamente. Pra entrar mais fácil o Espírito Santo por cima. E pra fazer todo aquele teatro também, né? Porque se os caras mostram alguém, ó, esse daqui tinha tudo na... Daí não, o cara fala, esse daqui perdeu tudo na vida, gente. Até os cabelos. Aí a comunidade evangélica, né? Comunidade evangélica, que quando fica careca, o que o cara faz? Ele deixa só a lateral crescer aqui, ó, e penteia por cima. Entendeu? Ele tem um vento, né? Olha o vento. É a moda evangélica, então os caras têm medo de perder cabelo mesmo, tá? É verdade, é verdade. No nosso chat aqui tem Gabizão falando que bosta de vida. Sim, mas eu não tenho culpa. O Alex falando aqui, o cara passou 3 meses nos Estados Unidos, voltou falando gringues, só pra levar quatro otários. Só pra falar quatro. Levar quatro otários pro show evangélico. E conseguiu, né? Ele deve ter contratado a porra do Ron lá no Estados Unidos. Também tem outra questão também. Nos anos 90, nos 2000, quem ia pros Estados Unidos, né? Às vezes, ó, era outro mundo, né, cara? Não era. Porra. É. No mundo não tava globalizado igual tá hoje, assim, não. Não tava. Não, o cara era meio cena pra ir, pô. Então, o cara voltava dos Estados Unidos e achava que ele... Porra, já era americano mesmo, né? Claro, porra. Diferente do... Mas uma cara de Tubaína e Bavária, pô, não tá bom? Exato. E conheceram quem? Ron Kenoly, né, cara? Ron Kenoly, pô. Ron Kenoly. Pegou autógrafo, tirou foto. Tiramos foto, mas ficou com o cara, né? Acho que ele bota pra mostrar que ele é funcionário do mês, ó. E tem o detalhe que só tinha 5 pessoas no show dele também, né? 5 pessoas que não sabiam onde tava, né? Gente, isso pode ser chamado também do dia que fui feito de trouxa, né? Porque você, graças a você, agora a pessoa que te levou, conseguiu passagem eterna no céu, né? Conseguiu bater a meta. Rosária, você está aí blasfemando, rapaz. Ah, mas eu tenho lugar de fala. O Zop aí foi convertido, ele foi aí. Só foi um golezinho doido mesmo, rapaz. O cara não mentiu pra ele, ele mentiu pra si mesmo. A palavra open bar, né, Eduardo Zavarin? Enebreou. Ele não ouviu mais nada. É porque quando falou open bar, você escutou open bar, e vai ter open bar, e aí você não vai ouviu mais nada, né? Não ouviu mais nada. Rosário, o que, que você trouxe de ronezinho doido que já te aconteceu? O primeiro que eu vou trazer é parecido com o do Zop. O que acontece? Final dos anos 2000, né? Não tinha. Falou, sou filha de Ron Kenoly. Viemos para o Brasil fazer um show, só tinha 4 pessoas, não sabiam cantar as músicas, foi uma vergonha, meu pai se matou. Pô. E nós não conseguimos uma passagem para o céu. Então, era final dos anos 2000, né, e eu tinha acabado de terminar o ensino médio. E eu consegui um emprego muito merda, mas muito, muito merda, de telefonista. Desculpa a minha ignorância, final dos anos 2000 seria 2010? Eu não sei. Oi? Hã? Final dos anos 2000, 2010? Eu não sei, ou do ano 2000. Vamos lá, 1, 0, 1, 2, 3. É, porque eu não sei, eu sou ignorante. Mas diga uma coisa, trampo de Desculpa. Telefonista atendendo? Não, é que essas perguntas burras do Zop a gente deixa passar, normalmente a gente não responde. O trampo de telefonista que atende ou que liga para os outros? Não, era eu que ligava. Digamos assim, que era uma salinha e eu vendia os serviços do senhor que prestava o serviço. Vendo como você é filha da puta, então, Rosário? Aí não é telefonista, isso aí é telemarketing. É, né? A diferença. Não, ele falou, jurou pra mim que era telefonista. Mentira. Era telefonista, mas... Aí é agiota, é agiota, filha da puta. Os serviços que o cara prestava. É agiotagem.
Mas tá, continue. Você era telefonista. Vendendo serviços, ok. Claro, claro. Aí, eu chateada porque o meu salário estava muito pouco, porque eu só fazia meu expediente, ele me ofereceu uma possibilidade de ganhar dinheiro junto com a mulher dele, porque ela ia numa reunião domingo de manhã na Barra da Tijuca para ver um evento para como se tornar, né, dona do meu próprio dinheiro e começar meu próprio negócio e tal. E eu, inocente, né? Eu não sei por que não, porque né? Um patrão que chega com esse papo, você não quer ser dono do seu dinheiro, enriquecer e ser empreendedor, em vez de fazer esse serviço merda, que eu te pago 2 pedaços por hora. Porra, tá ótimo. Mas já era 2010, os homens. Ah, não, desculpa, eu falei besteira, é início dos anos 2000, foi mal, desculpa. É, foi início dos anos 2000. E aí você fez a gente humilhar o coitado do bosta do Zop à toa? Você é bem filha da puta mesmo, Rô. A gente já sabe que ele é imbecil. Ele não pode abrir a boca, que a gente sabe que vai vir uma burrada, uma merda. Quando ele acerta, aí você humilha o coitado. Não, pera, Ganso, acho que já entendemos. Mas tá... Aí tá, eu falei assim, poxa, por que não? Né? Domingo de manhã, em vez de eu ir para a igreja com a mamãe, vou este evento, porque vai ser muito proveitoso para mim. E fui vou eu, sem internet na época, sem celular, ela com era internet, sua chefe também? Saindo. Ela era sua chefe também? Não, ela só era a mulher do meu chefe. Aí fui eu, besta, pulando de ônibus em ônibus, da Zona Norte até a Barra da Tijuca, sendo que nessa época não tinha linha amarela, então assim, o percurso era quase 2 horas e meia. Né? Então sai super cedo de casa. Ande de ônibus enquanto eles dormem. Um dia você vai ter dor nas costas e eles não. É isso. É o sucesso, é o sucesso. O domingo de manhã cheirando sucesso, rapaz. Ou o sovaco de cobrador. Ou merda, como... né? Não sei. Aí tá. Gente, eu tava muito animada, vocês não têm noção. Eu acordei de manhã, botei a minha roupa social, que era a única que eu tinha. E falando pros cobradores, vou pra Barra, porque o cara quer mostrar que eu... Exatamente, tô indo pra Barra, porque tem uma reunião às 8 da manhã lá. Tô indo pra Barra, meu amor. É, belezona. Chegando lá, o hotel de luxo, foi assim... Daí o cobrador de ônibus falou, não precisa segurar na Barra, não, tem assento. Tem aceito livre, porra. 6 horas da manhã do domingo. Você segurando a barra. Tem nem lá. Seis horas da manhã. Cobradores são ignorantes, a gente não pode esquecer. Não, aqui no Rio de Janeiro são bastante. Aliás, é marca registrada, é garçom e cobrador. Normal. O garçom no Rio de Janeiro, eu tenho um ódio dele, porque ele fica olhando pra você, te encarando, tá ali, te encarando com raiva, com sangue no olho. Quando você olha pra ele, ele vira um olhar pra ele, não te atendeu, filha da puta. Quando atende, já tem te xingando. É, você fica meio persuadido a aceitar, porque aqui os garçons viram amigo, senta na mesa, senta no colo, faz uma chupeta. O cara lá não, a gente meio que tem que implorar pra eles atenderem a gente. Você que faz chupeta, né, Zó? É! Mas continue, Rô. Queria dizer que... Enfim, aí eu cheguei lá na Barra, né? Depois de uns 15 minutos andando procurando um lugar, um hotel de luxo lindíssimo. Comecei a me sentir pobre, né? Porque, né? Não... A jovem sem dinheiro, né? Chegar no lugar onde o chão é mais limpo que o teto do teu banheiro, você já fica meio preocupada, né? Não, eu as estátuas gigantes, dos metais todos brilhavam, falei assim, gente. Pobre, mesmo com a roupa mais chique dele, ele fica com cara de pobre que pôs roupa chique. Ele não fica com cara de chique, fica com cara de pobre que tá tentando. Não ser pobre. Exato. Aí, né, cheguei lá, um monte de gente engravatada. Eu falei assim, gente, vou fazer sucesso. É hoje meu dia. Pô, cheio de gente engravatada, umas mulheres muito maquiadas, né? Eu falei assim, gente, que arraso. Cheguei no lugar, na sala de convenção, um monte de gente. Eu falei assim, mas, gente, é culto? Vai ter culto? O que que tá acontecendo?
E aí começou o discurso. Ronquenor! Né? Era Ronquenor! Era Ronquenor! Eu queria ter um saber cantar uma música de Ronquenor aqui, mas sinto muito. Vai ficar faltando essa piada aqui hoje. Começou um discurso de você, que é incrível, você que é inteligente, porra, sou eu. É eu, é eu, é comigo mesmo. Você que é inteligente, esforçado, proativo, estudioso, eu. Porra, é comigo mesmo, sou eu, bati no peito, sou eu. Pra você conseguir alcançar o que você quer, você precisa se jogar, eu. Porra, tô eu aqui, desde se não é na rua, tô me jogando, sou eu. E os caras olhando pra ela, ela, caralho, porra, ela que inventou aqueles gritos de coach, sabe, aqueles coach que ela tava lá, porra, é isso, caralho. E na igreja. E aí, a senhora do meu lado, né, aplaudindo também, toda empolvorosa, e eu, caraca, cara, que legal, porra, tô no lugar certo, me identifiquei aqui, as pessoas estão falando super legal, que não sei o quê. Aí veio um depoimento, né, ai, eu consegui comprar meu carro graças a esse trabalho, porque eu vendi, que não sei o quê. Bati minhas metas, eu falei assim, caramba, tem que bater meta. Não, mas tudo bem, a gente consegue, né? Eu ligo para 70 pessoas por hora para cobrar agiotagem, porra. Você acha que eu não vou conseguir cumprir a meta? Eu ali mandando. E isso era o quê? Isso já era 10 horas da manhã. Quando deu por volta do meio-dia, a minha felicidade começou a minar. Por que que acontece? Eu comecei a ver umas pessoas com uns papos estranhos, e que assim... Ah, mas fulano não bateu meta e perdeu todas as vendas, né? Porque fulano não conseguiu vender e não lucrou nada. Mas ainda assim ganhou um dinheirinho de não sei quem que vendeu. Eu falei assim, ué, gente, como assim? A pessoa não tá trabalhando, não vende nada, mas ainda ganha dinheiro? Tem alguma coisa errada nisso. Aí passou pra tarde, não teve lanche, né, nem nada pra gente comer, eu com fome na Barra da Tijuca. Assim, porque lanche é coisa de pobre, tem esse detalhe. Teve coffee break. Não teve nenhum lanche, pra falar a verdade, não teve nada. E eu com fome, louca pra comer alguma coisa, aguentando lá, e uma galera saindo de carro pra ir almoçar não sei aonde, eu ali plantado do lado da mulher do chefe, né? Porque eu não podia falar nada, que eu tava com fome, nem nada, né? Mantinha a pose. Mas o pobre tem cara de fome sempre, todo mundo tava vendo. Você tava, com fome fazia 3 dias ali, que você tava pegando. Desde quando você começou a pegar ônibus para chegar nessa reunião, você já tava com fome. Então, pô, o pessoal sabia. Aí, enfim, né? Eu simplesmente comecei a perceber que a conversa deles estava muito estranha, porque eles queriam que eu começasse a vender e batesse uma meta com vendas. E eu tinha que avisar outras pessoas que eu estava vendendo e passar para elas o que eu também estava fazendo, para elas também começarem a fazer. Só que assim, eu era nova, muito nova, mas também não era tão burra, né? A ponto de, tipo assim, porra, tem alguma coisa errada nisso, sabe? Eu falei assim, não, acho que não. Aí, no final das contas, né, era aquilo que o pessoal hoje chama de esquema de pirâmide, né, que você tem que chamar mais um, que chama mais dois, que chama mais três, que chama mais quatro, que chama mais cinco. É, tipo, show do Ronquenor. Chama mais quatro, que daí você ganha. No... É o esquema de pirâmide. E no final das contas, eu acabei indo para um lugar que, em vez de me botar para cima e falar assim, porra, eu vou conseguir alguma coisa da vida, só me colocou para baixo e me fazer sentir uma bosta. Porque não era um trabalho, não era um emprego, não era nada. Era só a minha chefe, a mulher do chefe, tentando arrancar dinheiro da otária aqui. Porque se eu tenho duas perguntas. Ela ia ganhar dinheiro em cima de mim, no final das contas. Eu não ia ganhar nada. Eu tenho Porque duas quem começa perguntas. Nesses esquemas não ganha dinheiro. Eu tenho duas Mas perguntas. Mas a pessoa ganha. Primeiro, qual o esquema que era? Qual o produto? Era CDs de Ronquenor? Ah, é aquele que dizem que faz emagrecer, mas não emagrece porra nenhuma. Herbalife? Era Herbalife? Nosso patrocinador oficial é esse? A gente não pode falar mal dele. Então, que a gente evita. Tá? Tudo bem. Mas é verdade, não funciona porra nenhuma. Eles vendem discursos que você vai fazer vendas de 10 mil reais por mês. Na época, 10 mil reais é dinheiro pra caralho. Né? Então, assim, 10 mil reais por mês você vai lucrar e ainda vai ganhar em cima de outras pessoas. Eu falei assim, gente, quem é que consegue fazer 10 mil reais de venda assim?
Ainda mais com um produto que você nem sabe se a pessoa que você tá, que vai comprar de você, ela vai voltar para comprar e vai fidelizar. Tipo, você vai obrigar a pessoa, você vai com uma arma na casa da pessoa e vai obrigar todo mês a comprar de você. São estratégias de venda. É. Aí é cada um. Mas eu tenho outra pergunta. Quanto você gastou em produtos Herbalife aquele dia? Essa é a perguntinha chave. Eu não gastei nada. Arrô, fala a verdade. A chefe do seu patrão te encarando. Esse emprego que eu tava indo, você não tá entendendo. Você esse com era fome. O segundo golpe você de emprego. Você com fome, os caras te oferecem um shake ali, ó. É um shake aqui, ó. Olha um shake. Esse já era o segundo golpe, porque o outro primeiro foi em Caxias, aqui no Rio de Janeiro, que eu tinha que vender cursos para poder conseguir entrar na vaga de emprego. Assim. E era cursos de como vender curso. Daí ela comprou o curso, não aprendeu nada. Eu voltei pra casa, conseguiu vender de manhã, falou pro meu pai: pai, olha, se você compra R$50 de curso de mim, eu vou conseguir a vaga de emprego com o pessoal lá em Caxias. Aí meu pai falou assim: minha filha, peraí, eu não te criei pra isso. Presta atenção, você tem que vender pra conseguir um emprego, você tá pagando dinheiro para os caras, trabalhando de graça para os caras. Eles não te prometeram nada. Você só tem que vender. Você não vai chegar, você vai chegar lá com os R$50 já dos cursos que supostamente você vendeu. Eles não vão te dar um emprego. Ah, eu vou te matar, é desgraça. Daí eles te... O pai tem um jeito persuasivo de convencer os filhos. Né? Eles te contratam aí por R$10 por mês, tipo, você trampa 5 mais meses. Comissão, que isso? Mas te pagam com R$50 que você levou e te debitam. No final da década de 90 aqui no Rio, início dos anos 2000, tinha muito anúncio assim no jornal. Então, assim, você ia lá para a reunião, sempre na vaga para assistente administrativo, você ia para a reunião, chegava lá, o discurso era: olha, você tem que vender até o meio-dia de hoje tantos reais para ficar com esta vaga de emprego, porque nós só temos 3 vagas. E as 3 pessoas que voltarem aqui com os cursos vendidos vão ficar com a vaga de emprego. Era quase um BBB, gente, para pegar a vaga do líder. O truque era, entre os candidatos, fazer uma luta campal ali e deixar só 3. Não, mas o pior é que todo mundo que vendia tinha que voltar com o dinheiro. Você não está entendendo? A gente estava trabalhando de graça para um grupo de pessoas, você entende? Era o cara do agiotagem ainda, não era? Mas isso existe até hoje, enganando jovens aí, trouxas sem orientação, quando aquelas lojas do Instagram falavam: marque aqui, não sei o quê, papapá, tic-tic, que você vai concorrer a R$100 em compra, esse negócio. E o pessoal vai lá, se mata de marcar pessoas, pra, e só tá fazendo propaganda de graça lá para as páginas, exatamente. E ninguém sorteia nada, tá vendo? Não, ouça outra. É sorteio, mas é reais em compra. Então o cara vai vender coisa mais cara. Porra nenhuma, mas ninguém sorteia. Pode ser que sim. Não sorteia. Eu sei que você me marca. Eu tô me marcando. Vou marcar você nas coisas. Mas aí é isso. Assim, no início dos anos 2000, né, rolava muito isso. Só que assim, dependendo também da profissão, de vez em quando aparecem uns golpes desses assim também. Porque quando eu comecei a buscar trabalho como web designer, eu também meio que caí num golpe de novo em Caxias, porque eu fiz o teste para ser aprovada. Eu tinha que passar 3 dias trabalhando de graça, montando templates de site para o pessoal. E depois, se eu fosse aprovada ou não, eu continuaria. Só que assim, os templates que eu estava montando, o pessoal já estava utilizando. E foi assim: exato. Gente, ah, vamos usar isso aqui, mas não está aprovado, não. Pois é. E tipo, nunca ninguém ficava na vaga. Virava e mexia, aparecia sempre a mesma vaga de emprego no mesmo lugar. Eu falei assim: gente, o povo tá fazendo um golpe. E assim, eles pagavam só a passagem. Não tinha nem almoço. A gente que tinha que pagar. Nossa, que absurdo pagar a passagem. Você deveria ir. Você deveria ter ido, pô. Porra! Por isso você não conseguiu um emprego, pô! Explorava os caras, meu! Fazia eles pagar passagem, cara! Porra! Olha, eu tava precisando muito de dinheiro na época, gente. Vocês não têm noção. Eu tava muito precisando de dinheiro. E olha, foi muito triste. Foi uma das coisas que eu fiquei muito não mal. Não foi triste, não, Rô. Foi um rolezinho doido que você fez. Exato. Eu,
imagina a Rony perto do meio-dia, batendo aquela fome de domingo, que a fome de domingo é mais intensa, né, cara? A fome de domingo, o domingo serve pra você comer se fosse o último dia da sua vida, né? Então você se dedica ali. E é um dia que não conta caloria também, né? Só pra você estar na terra, exato. Né? E aí, dando aquela fome de domingo nela, ela olhou aquelas mulheradas tudo chique, impecável, aquela maquiagem assim, cara, parecia... Uma boneca de cera. Exato, um televisor 4K parecia. Ela olhou assim e o pessoal dela pensou, puta rolê doido esse aqui que eu tô. Acordei às 4 da manhã. Que porra, tá aqui, não tomei nem café, tô com cara de quem tá passando fome. Quem vai querer essa mulher, gente? Não tem condição. Os caras não pagou nem o ônibus. Lá em Caxias pagava ônibus, ela falava. E no panfleto do evento tinha lá, fiquem tranquilos que tem ele ponto, tem, pô, fica tranquilo. Temos valets para guardar seu carro. Exato. Tem chapeleiros pauzudos. Tem chapeleiros pauzudos para entreter. Falando em gente pausudo, e aí, Zavani, rapaz? Pera aqui, temos uma doação, peraí. Ah, temos uma doação, perdi aqui, papapá, deixa eu passar, papapá, papapá, papapá. Ah, é do podcast de Wesley Zop, não é, rapaz. E aí, Jubileu, mandou aqui, a amizade do Zop com os garçons é lendária, principalmente com o Pacheco. Ah, sim. E principalmente entre os garçons também, né, que fala, ó, chegou o Boquetinha, chegou... Chegou um pouquinho de veludo. Chegou. Tipo, dá gorjeta em boquete. Chegou o culargo. Chegou o culargo. Só queria dizer que os melhores garçons são os de Recife, gente. Olha. Estão se afogando lá no meio do. Estão lutando com tubarão. Exato. O povo lá tá de parabéns. E o campeonato brasileiro de garçons foi eles que foram campeões. É verdade, três vezes campeões consecutivos, né? Exato. Só perdendo para o time amazonense, né? Que morreu de Covid o time inteiro. Continuando aí, o Eduardo Zavarin, que rolezinho doido você trouxe aí, rapaz? Uma cara de quem? William Bonner, esse rolezinho doido. Né? Então, eu vou começar essa história com uma denúncia. Eita, música de denúncia! Música de denúncia! É a única música que denúncia! A denúncia é o seguinte, cara. O YouTube ele faz muito mal para as pessoas. É verdade. É verdade. É verdade. O YouTube, ele. Até o Ismael comentou aí, todo dia sai um otário e um malandro na rua. Agora já não precisa mais. Você fica dentro da sua casa e você é o otário. Acontece muito. O malandro tá ali no YouTube. Entendeu? Já vi direto até você. Já vi direto. O malandro não precisa mais sair na rua, né? Malandro Express. Aí, mas por que chamam de coach? Como é que é? Hoje em dia chamam de coach. Ah, coach. Isso. Entre outros. Tá até chorando aqui da emoção, gente. A Rô tá chorando porque ela trabalha como telefonista hoje para um youtuber. Você tá falando que ela é malandra, ela não gosta. Alguém tudo entendeu bem. A dor dela, ela também passou por isso. Já que vocês interromperam, teve um comentário aqui do Jubileu falando que não contrataram o Zop, ele está apenas fazendo um teste lá, participa de 50 episódios para ver se... Mas não sou integrante, né? Sou convidado. Pra ver. Os três que venderem lá vão conseguir a vaga. O Zavarin, mas diga lá, a sua denúncia aí. Tô gostando, eu gosto desse podcast investigativo jornalístico aqui. É o Cabrini aí, Eduardo Cabrini, pode falar agora. Isso, é o que eu tenho trabalhado sempre é para investigar coisas. Na verdade, não foi para isso, né? Eu, como fui para uma faculdade de cientista e tudo mais, a gente fica fazendo... Cientista! Felizmente! É doutor em física, olha. Não é cientista, é doutor cientista. Você estuda 10 anos para não tirar sarro da sua cara ainda. Tá vendo? Esse é o Brasil. Eu tenho aqui em casa também, é doutor em fisiologia.
Esse é outro recado para vocês. Virem servente de pedreiro. Não vale a pena estudar. Ninguém tira sarro do servente de pedreiro. Ninguém tira sarro do servente de pedreiro. Então, quando você é idiota o suficiente para fazer uma faculdade de física, igual o Wesley já entregou o jogo, você tem a sua cabeça. Aí, Rosane, escuta aí, tu que tá fazendo física, ó, parabéns para você. Na sua cabeça você vai criar... Bota a máquina do banco que faz física na UFRJ, tá desgraça. Aí, ó. Muita horror. Muita rossosa, porra. Você vai começar a mandar recado pra família inteira. Ô, Judite, tá vendo, Judite? Eu falei que nós era golpe, Judite. Pô. Você que fez aquela conta aquele dia na sala de aula. Valdemar, eu falei que essa porra de Herbalife não emagrece. Olha os meninos gordos aí, Valdemar. Mas o problema é que quando você vai criando na sua cabeça uma metodologia de que você, com hipótese, fica testando até virar tese, você tem uma propensão de ser mais idiota. Porque quando você vê uma coisa na internet, você fala, eu vou testar. Ah! Esse que é o problema. Aí você vai lá, two girls and one cup. Daí, pá, copo no cu. Orgia com Travex? Vou tentar. As glass. Entendi. E aí, eu comecei, depois que eu decidi virar vagabundo completamente, que eu saí do emprego e fui viver a minha vida de vadio. Aquele emprego bom que você tinha. Aquele emprego bom em Caxias que você tinha, assim. Isso, de vender a Herbalife. Aí eu comecei com uma brilhante ideia. Falei, pô, quero ser fitness. Claro! Quero ser fitness. Fitness only. E aí já comecei a pesquisar. Joe Rogan Fitness. Claro. Gostei. Tudo que era fitness eu queria pesquisar. Rogan only fitness. Aí eu comecei a entrar num mundo obscuro. Opa! Quer correr? Você não vai correr 1 quilômetro. Você vai correr uma maratona. Claro. Você começa 1 quilômetro, 2 quilômetros, 3 quilômetros, 4 quilômetros, e aí uma hora você chega lá. Aí, fui convencido por esses rapazes. Aí, mas... Quando você fala que foi convencido pelos rapazes, dá a impressão que você tá treinando sem roupa. Tá desmontado em mel. Com uma galera ali, ó, é uma maratona, gente. Quando ele falou 1, 2, 3, 4, 5, eram rapazes. Eu não sabia que era parada gay. Não sabia. Claro. Mas a gente acredita. Não dá pra saber. Mas eu caí nessa idiotice. E fui. Consegui correr uma maratona. Beleza. Porra, parabéns. Não gostava. Mas tem outro mar de água, né? Não bastasse esse dia. Uma maratona ou meia maratona? 42 quilômetros. Ou uma maratona. Bastante. Parabéns. Ganhou. Não, ganhei porra nenhuma. É que eu não acompanho. Terminou, então ganhou. Fala isso pro keniano que chega em segundo, Wesley Zó. Keniano não sabe mais. O cara tem só uma chance na porra da vida dele. O cara não tem mais uma chance. Eu tô me deixando assustada. A vitória é terminada. Não, filho. A vitória é campeão, bicho. Tem essa. Mas enfim, eu corri 42 quilômetros, eu não fui correr com um monte de gente, eu só fui correr 42 quilômetros. Ah, então não foi maratona porra nenhuma, você só correu 42 quilômetros. Foi maratona comunidade de medida, maratona. Maratona comunidade dividida. Claro que existe. Ah, toma, maratona é um campeonato, é a competição, porra. É, os caras jogando, esticando o braço e você pegando água. Padre tentando te segurar vestido de escocês. Isso que é maratona. É verdade.
A Natura tem a pressão, Kleber Machado narrando no seu ouvido, é isso. É, todos eles com fone sem fio ali, né? Chamando piadinho, piadinho, isso que é maratona, cara. Você correu 42 quilômetros, ok, ok. Eu corri só 42 quilômetros. Tá, isso, você só fez isso. Você nunca disputou uma maratona, essa é a questão. Obrigado por me corrigir. Ai, que filha da puta. Eu tô errado. Não, peraí. Anderson Negão, eu tô errado? Não, tá certíssimo. Tá porra, certíssimo. A voz da razão tá falando. Contra fato não é argumento. Anderson Negão, correu uma maratona. Desistiu nos primeiros 50 metros, mas correu a maratona. Correu a maratona. Mas eu fiz ela de carro depois. E aí? Corri ou não corri a maratona? Preso ali. Correu. Foi mais rápido que eu, então. Mas tá, você só correu 42 quilômetros. Só corri 42 quilômetros. Mas a minha idiotice não para por aí. Claro que não. Nunca para. Nunca para. Isso é um método científico. Uma vez que você vê uma hipótese, você quer testar outra. Claro. Você viu o recorde mundial. Aí eu comecei a pesquisar outras coisas fitness na internet. Bike fitness. Eu queria entender como que é esse sistema de busca que ele vai... Eu queria ver o histórico dele um dia, né? Ele fala como assim, ó, bike fitness. Pô, dando a dica pro pessoal. Não, daí a gente vai procurar, aparece ele de coach. O mundo fitness começa com 1 quilômetro, 2 quilômetros. E aí eu comecei a pesquisar tudo sobre bikes. Agora... Montagem de bike, pneu de bike. Longas distâncias em bike. Porra, é isso. E aí eu caí nessa... Maratonas de bike, é isso. Eu caí na desses rapazes de novo, pessoal. Os rapazes. Os mesmos rapazes. Manda o link desse episódio pra esses rapazes, velho. Eram todos rapazes. Mas eu caí na desses rapazes de novo. Aí comprei Alforge. Comprei material para consertar a bicicleta e tudo. Comprou mais. Comprou aquele short que mostra, que define as bolas. Short que define as bolas. A roupa de ciclista, aquela de pele de foca. Não cheguei nesse nível, não. Ah. Mas aí eu peguei, comecei. Treinando. 1 quilômetro, 2 quilômetros, 3 quilômetros, 4 quilômetros. 200 quilômetros. Aí eu comecei nessa. Aí... Teve uma vez que eu peguei, comprei um saco de dormir, uma barraca, saí de Limeira e fui até São Tomé das Letras de bicicleta. Puta que pariu! Tinha garupa sua bicicleta? Era uma barra forte. Era onde eu colocava o Ford. Era uma aquela barra de cestinha? É, se tiver cestinha, era uma cestinha. Cestinha. Era rosa. Coloquei um monte de tralha na bicicleta, saco de dormir e fui. Dormi no imposto e fui embora. Cheguei até São Tomé das Letras. E aí sim, esse rolê foi muito doido. Ai, São Tomé das Letras. É até regra. Então nem vou entrar em detalhes do rolê. Até lá, me congreguei com os hippies e voltei. Totalizando 1.200 quilômetros. Voltou de bike? Voltou de bike. Caralho, bicho! Quando você tava lá, você pensou, puta rolezinho doido de bike. Quando eu cheguei no meio dos simples, eu falei, puta rolê doido, bicho. E a hora que eu cheguei em casa... Aí, 30 maratonas! 30 maratonas! A hora que eu cheguei em casa, que eu me liguei, eu falei, puta, eu só fiz isso. Porque eu fui enganado por esses rapazes. Os caras te preparou uma máquina fitness só pra cometer o cu em São Tomé das Letras. Porra, isso seria um puta golpe. Vem pra Tomé das Letras. Os caras já são de São Tomé. Só que... Porra, que genial. Oh, vai lá.
anda 1 quilômetro, 2 quilômetros. Agora é bike, agora é bike. Puta, foi se preparando, foi se preparando. Cara, puta, menos. Concluiu, né? O cara pedala 420 quilômetros, chega lá, tem que dar o cu. E o cara fala, valeu aí. Ô, Zavanin, depois a gente manda boleto, Zavanin, dá aula. Valeu aí, hein, Zava. O Zava de bruxo, olhando pro céu ali, São Tomé, né, ali. Totalmente chateado. Aquela região dos morros, pensou, puta rolezinho doido que eu tô. E o melhor de tudo é que no final ainda ofereceram um shake de Herbalife para ele repor os minerais e as energias que foram perdidas. Mas tá certo aí, cara. O que importa é o que você ganhou com isso, né? Além do rolê doido, uma vida fitness. Uma artrite, aí, né? Uma história de otário. Cadê a bike? Não tá aí? Não dá para ver ela aí nessa... Não, tá lá fora. Ah, então nem quer ver mais, né? Não, quer que eu busque lá, vou buscar. Porra, um rolê doido. Parabéns aí pela vida fitness. Que rolê doido. Espero que um dia você consiga correr uma maratona. Só se você for comigo. Pra ir pro concurso que tá no YouTube. Eu não gosto de pesquisar esses rapazes fitness da internet. Caína dos rapazes foi muito bom. Caína desses rapazes. Marotos, não? E você, Zavarinho, Anderson Negão, falando em rapazes marotos, aí o que você trouxe de rolezinho doido? O rei dos rolezinhos doidos, né? Não. Vamos com história curtinha. Por falar em rapazes que enganam. Tô assustado. Essa beleza, vai vir revelações aí, cara. Teve um sábado à noite que eu tava sem nada pra fazer. Antes, me responda uma coisa: como que tá seu trampo aí em São Tomé das Letras? Que agora eu sei que você dá. Meu rolê de moleque doido. Eu sei que você tá vendendo doido. uns cursos. Você recepciona pessoas que vêm de bairro. E só eu lá no vídeo, né? Falou, não, é o famoso fitness comigo. Bicicleteiro. Vem ter uma vida fitness comigo, gente. Mas, às vezes, os enganadores são enganados também, cara. Essa é a vida, é isso. Ah. Mas talvez ele sempre foi um enganado, né? Aí que tá também. Quem engana também. Os enganadores, né? Quem enganará os enganadores? Quem? Mané é o malandro que achava que era malandro. Exato, exatamente. Então, começa o seguinte, eu no sábado à noite em casa, altas horas sem fazer nada, chegou o amigo do Pinto. Diferente, né? Diferente. Diferente. Chegou o amigo do Pinto e fala pra mim, ô... Amigo do Pinto, que é o seu primo. Exato. E não sua mão direita, né? Não sua... Tem sua boca. Tem sua orelha, né? Não, nenhum desses... Tem sua cabra inflável. Ah, essa é. Tem aquele buraco no seu travesseiro, né? Isso. Nem aquele seu melão podre na gaveta. Nem aquele pão francês, né? Guardar. Nem aquele seu meião do Flamengo, né? Não estamos falando desse, né? Não desses amigos do. Do seu primo amigo do Pinto. Exato, isso aí mesmo. Que eu tava usando o meio hoje do Flamengo esse dia. Só a meio do Flamengo. Eu não reparei bem na vestimenta dele, mas. Deve ser. A gente chega tá pra... aqui pra mentir agora, então. Pô. Eu não sei. Chegou pra mim e falou: já que não tem nada pra fazer, vamos dar um rolê aí.
Rolê only. Rolê only. Olha, e pro jovem aí, eu vou falar pro jovem uma coisa. Quando o cara vem com o discurso, vamos lá que vai ter umas minas, não vai. Pode ter umas minas. Mas não vai. Não vai. Os caras chegam e falam pra você, ô, cola aqui em São Tomé. Vai ter umas minas. Oh, chega aqui em Caxias, porra. Não rola. É a dica. É a dica pro jovem aí que tá começando agora. Só não vai. Ou vai aí... consciente, né? Vai consciente. Exato. Não, vai ter um show de stand-up aí, vai colar umas amigas minhas. Vamos lá, você não tem nada a perder. É, na verdade, legal. Esse é o super trunfo que o cara aprendeu a usar com o negão, né? O negão nunca quer ir pra lugar nenhum. O cara, ó, vamos lá, vai ter umas minas. Entendeu? O cara, ô. Você não tem nada a perder. Tem nada a perder. Não, nunca. Aí, beleza. Falei, não tinha ingresso, mas vamos lá, nós compra lá, no Teatro Paulo Autran ali, que é um teatro americano aí, que nós até já participamos de alguns eventos. Exato. Nós todos juntos. Tá. Beleza, chegamos lá, todos animados, pegamos a fila, falando, vai ser foda. Numa época sem pandemia, né? Ah, claro, nem tem mais nada lá hoje em dia. Exato. Beleza, chegamos lá, primeira coisa, né, que antes de chegar na fila, tem um detalhe importante nessa história, que o... tinha um... como que é o cara que fica falando pra você estacionar aqui e ali? Valet! Um valet? É um flanelinha, porque era de rua. Isso, é, um flanelinha de rua. Chegou pra gente e falou, ó, você estaciona aqui na rua por uma bagatela de R$20. Nossa senhora! Quer que eu deixe minha mãe também aqui, não? Você, diabo! R$20! Aí é 50, né? Aí. É. Sua mãe é maior que o carro, né? Tudo bem. Não, beleza. Mas tá, continue. Mas é assim que eu gosto. Você pagou R$20? Puta que pariu. Não, R$20, aí beleza. Tá rico, hein, desgraça? Ah, mas ele tá mesmo. Ele... É isso. Ah, é. Se pode, quem sou eu pra falar? Exato. Não, 20 não é nada. 20 ele tirou do bolo, a tó. Só 20. É, ele tá achando 20, barato. Ele acha, eu ele nem tá sabia que tinha nota tão baixa assim. Mas beleza. Pagamos eu e amigo do Pinto. Cada um deu 10 contas ali pro cara. Falou, tá, ó, beleza. Cuida do carro aí. Fomos até o teatro, pegamos a fila, tal. Riram a valer. Não, falando, ó, vai ser muito da hora esse show. E a hora que você vê as minas. Eu só tô com uma dúvida. Era a parte mais engraçada. R$20, cobre o carro todo ou só as rodas? Não, R$20 é pro cara não riscar o seu carro. É pra ele proteger o seu carro dele mesmo. O cara é igual Jesus, entendeu? Você obedece Jesus com medo do mal que o próprio Jesus pode te fazer, entendeu? Então, assim é flanelinha. Não, tá certo, flanelinha. Cristão na sociedade. Flanelinha é Jesus nas ruas. Sim. Jesus era flanelinha também. Exato. Aí, beleza. Pegamos a fila ali, né, pra pegar o ingresso. Na hora de comprar... O cara chega pra nós e fala, acabou o ingresso, não tem mais ingresso. Eu falei, ué, como assim, cara? Mas nós viemos aqui, tudo produzido. Ele, não tem ingresso. Como não tem ingresso? Como não? Pior é o ano. Como não tem ingresso? Mas eu estou produzindo. E o cara da bilheteria não consegue ver, né? O cara da bilheteria fala, senhor, não sabia que você estava procurando ingressos para pessoas produzidas. Então temos 3 reservados. Mas as minas entraram? As minas tava lá.
Mas tava na fila ou tava lá dentro? Tava lá dentro, lá dentro. Ah, tá. Já tinha uns tons organizados, que nem os filha da puta. Né? Sim. Aí, beleza, nós ficamos tristes, chateados. Falei, vambora, vou fazer o que aqui? Não tem o que fazer, não tem ingresso. Aí, beleza, chegamos no carro, tava lá o flanelinha, né? Aí falou, Jesus boy. É, acabou o ingresso, não vamos entrar, tem como você devolver o dinheiro? Aí é que inocente, é que inocente. Flanelinha, quem é você, ô filho da puta? Não, não te conheço, cara. Já pensou que tá aqui no estacionamento do shopping? Ficou menos de 10 minutos parado, a gente devolve o dinheiro? É. Vai que cola. Vai que cola, mas o amigo do Pinto é um cara grande, dá um medinho ali. Sim. Você é um cara grande. Eu também, então... Cada um com uma meia do Flamengo ali também. É. Né? E nós já falamos numa voz. As minas que estavam junto eram todas grandes também. É. As minas estavam lá dentro curtindo o show. Tudo de mini saia sem calcinha, esperando os dois. Mas não rolou. Tá, já chegamos achando, cara, devolve aí, devolve os 20 contos aí, cara. Nós chegamos nem 5 minutos aqui. É porque a classe média fica revoltada quando não encontra ingresso pra um show de stand-up. E aí parte com a violência, rapaz. É. Ah, rapaz. E aí a Anderson foi lá bater no Flanelinha. Não, Flanelinha, não, calma, senhores. Calma. Vocês estão muito afobados. Ó. É que vocês não manjam de nada aqui. É só fazer o seguinte, volta lá na bilheteria e fala que vocês querem falar com o Maurício. O Maurício vai arranjar ingresso pra vocês. Ah, caralho! Aí nós falamos, opa, é só falar com o Maurício. Ai, esses rapazes... Não. Esses rapazes, rapaz. E aí? Não, gente, eita, então tá fácil. Mal, é pra falar com o Mal, é isso? É só com o falar com o Maurício. Mas a inocência é uma coisa bonita, né, cara? Não. Eu achei que não existia mais. E aí, Anderson? Nós voltamos lá, né? Cheio de razão. Claro, né? Pro bilheteiro. Falou, bilheteiro, você falou que acabou o ingresso? Mas eu sei que o Maurício tem ingresso aí. Aí não, ele não precisa falar. Daí ele falou, que porra de Maurício? Que merda de Maurício? Que Maurício? E aí os caras olham pra trás e o Flanelinha correndo, né? Não, e nós ficamos putaço, né? Falando, aquele filho da puta enganou a gente. Não, agora nós vamos chegar no soco. Maurício lá? Não tinha, o cara. É claro que não, rapaz. Sim, não, mas seria bom que tivesse, Maurício. Ele não muito cara ideia. De Flanelinha carioca. Pô, é muito bom, mano. Fomos acreditando piamente. Falou, o Maurício vai resolver nosso problema. Vou falar com o Maurício. Porra, Maurício vai pôr nós lá do lado das minas ainda. Não, eu vou fazer stand-up lá hoje. Eu vou fazer stand-up. O Maurício, né, bicho? Olha, que porra de Maurício? Nossa, nós ficamos putos, né? E a vergonha, né? Porra, nós fomos enganados. E a vergonha, eu ia falar com o Maurício. Ai, muito bom, cara. E aí, o Flanelinha já tava em Recife trabalhando de garçom numa hora dessa na conversa. Exato. Não, voltamos lá falando, vamos encher esse cara de porrada agora. Ah, legal. Vagabundo. Ah, negro. E aí, ele não tava mais lá, óbvio, né? Não, lógico que não, porra. Ele já tava. Sei lá onde ele tava. Acho que tava em São Tomé das Letras. Né? Tava na casa do Maurício. Isso é o que mais doeu no Anderson Negão. Não sabe onde tava o cara. Né? Nunca mais ouvi. Não, mas o... Acontece. Apesar de que...
Não tem culpados nessa história. Não tem culpado nessa história. Não existe devolução de dinheiro de flanelinha. Não existe isso. Ele cuidou, ele ia cuidar do seu carro, só porque você não entrou, não é culpa dele. Ele arranhou meu carro, né? Ele ia cuidar do seu carro se dois caras grandes não chegassem e quisessem bater nele, porque pelo jeito esse era o limite aí dele, entendeu? De encarar a propriedade de alguém era baseado nisso. Mas, cara, não tem. Dinheiro de flanelinha você não pega de volta, né? Não tem isso. Que audácia pedir dinheiro de volta pra flanelinha, que absurdo. Quem é que faz isso, gente? Não, isso aí é... Mas tá, parabéns aí, Anderson Negão, aí foi um puta rolezinho doido. Foi doido esse rolezinho aí, velho. Foi doido, velho. Vou contar um rolezinho rapidinho aqui, que foi meio doidinho. Foi doideirinha. Estava Anderson Negão, acho que não estava presente, agora eu não lembro. Wesley Zop, eu tenho certeza que estava. A gente estava lá em Curitiba, né, Wesley Zop? Curitex, e a gente foi tomar um café, lembra? Numa padaria com... Sim, Catainê, com Antoine, as irmãs Spala, Leon, belíssimo, o cara mais lindo que tem, o Leon, né, cara? Belo Leon. E aí a gente tava lá, se divertindo, né, rindo alto. Rindo a valer. Curtindo a vida, né, assim, celebrando o momento, né. Celebrando a felicidade de estar vivo. A gente achava que ia ter 3 shows do Chorume por ano, né, pelo Brasil. 3? A gente tinha planejado 6 por ano. Mas daí veio a pandemia e falou que não vai ter mais, nunca mais. A gente já tinha... Ia gravar DVD, né? Escrever livro. Ia lançar o vinil com as nossas piadas. Isso é maravilhoso. Mas, aí, ó, a Spala tá aí. E aí ela deve lembrar. Então. A gente rindo, alto, se divertindo, quando de repente uma senhora classe média curitibana, que devia ter provavelmente pagado R$20 pra alguém cuidar do carro dela lá fora. Dona Josiane. Ela gosta de ser chamada de Josiane. Ela falou, pessoal, 1 minuto, por favor. Atenção, 1 minuto, por favor. E a gente, porra, acho que ela vai xingar a gente. Que a gente não, era uma padaria, todo mundo ouviu ela falar ali. Não, e era uma padaria chique, né? Sim, assim. Não, mas eu falo assim, dava pra todo mundo ter a visão pra ela. É, exato, daí todo mundo olhou. Ela falou, eu gostaria de pedir para os senhores aqui uma salva de palmas pro meu filho, que acaba de ganhar uma medalha de bronze num campeonato juniores de judô. E a gente olhando aquilo assim, daí a padaria começou a bater palma, o negócio assim. O moleque... Tipo, não tinha uma opção, né? Alguém ia vaiar o moleque. Constrangido da situação. Tá, e, porra, e aí eu no meio daquele rolê, eu pensei, que rolezinho doido é esse que tá acontecendo? As pessoas batendo palma no meio da padaria por causa desse bosta! Uma medalha de bronze! Uma medalha de bronze! Tem que ser medalha de ouro, porra! Daqui a pouco o cara vai falar, ah, eu que lutei num campeonato de judô, mas não era campeonato não, era só na minha cabeça! Mas melhor ter sido bronze do que prata, né? Porque a prata você ganha perdendo. Então, né? Você tava tentando comer certas pessoas, é verdade, né? Isso é rolê do show de stand-up. Acho que foi do Ouvindo Capivara, não foi o evento do Chorome. Ah, é? Ah, eu não sei. Capivara. Pode ter sido, só sei que foi assim. E foi, eu pensei, nossa, o curitibano é um povo do rolezinho doido em bater palmas numa padaria, rapaz. Não, e tá, não era o moleque que queria o reconhecimento, era a mãe do moleque. O moleque queria virar uma avestruz ali. Foi mais traumático pra ele, mas eu achei um rolezinho bem doido aí para o curitibano.
O Rosária aí solta a voz, então. Você que é a rainha dos rolês doidos aí. Solta a voz, menina. Exato. Deixa eu ver aqui que história que eu posso contar agora. A gente vai ter mais contas. Pode contar bombas. O que quiser. Contar é, o que quiser. Não, pelo andar da carruagem aí, o Negão é, demorando 70 minutos para contar que perdeu 20 reais, acho que a gente só tem mais um bloco aí. Então manda aquela maravilhosa, aquela marcante. Aquela... Tá, então eu vou mandar uma de um vexame, que eu só tomei consciência dele tem pouco tempo. O que acontece? É... Estava terminando o ensino fundamental, indo para o, né, segundo grau, ensino médio. Só que, assim, no Rio de Janeiro, há um tempo atrás, não existia esse sistema informatizado de transferência de fundamental para ensino médio. Né? A gente tinha que ir nas regiões administrativas educacionais para poder, né, fazer... Fazer a matrícula. Ah, é. Década de 70, gente, pelo amor de Deus. Isso, por aí. Não, é porque muita gente largava, né, o fundamental. Sim, é, sim. Não fazia o ensino médio, então você tinha que ir lá e falar que não, eu quero fazer o ensino médio. Sim, ah, sim, mas no sim. Rio de Janeiro, né, gente? Porra, Os caras lá não fazem palma em padaria, gente. Os caras não fazem palma em padaria, vai fazer ensino médio. Pelo amor de Deus. Até hoje aqui é complicado, mas acho que esse é problema a nível Brasil. É, parece que menos de 50% dos brasileiros no Brasil hoje tem ensino médio. Então, assim, o negócio continua péssimo. Mas, enfim, eu estava marcando com as colegas, né, de irmos juntas para essa regional administrativa poder fazer a inscrição para o ensino médio. Só que a gente marcou de cedo, 6 horas da manhã. Sendo que 6 horas da manhã de um horário de verão naquela época, estava escuro ainda, né? Mas a gente, ok, a gente precisa ir, tem que resolver. Né? Nossos pais não podiam ir porque estavam trabalhando, então a gente foi se aventurar, né, pela cidade para poder resolver o problema. Marcamos um ponto de encontro às 6 da manhã, que era num sinal que ficava numa encruzilhada. Beleza, em frente à escola. Tranquilo. 6 horas, eu e uma amiga estávamos lá. A escola abria 8 horas, mas elas estavam lá para mostrar o interesse. Para garantir o lugar, para garantir o lugar. Não é igual o Negão que chega lá e depois quer falar com o Maurício. Mas não tem vaga na escola, fala com o Maurício. Não tem isso, não, cara. E aí tá, a gente estava parado, esperando. Só que assim, a gente estava próximo a uma esquina que tinha um sinal, então os carros sempre paravam. Mas aí, carro parar no sinal, não tem nada de errado nisso, certo? Beleza. Só que, de repente, começou a aparecer uns carros que paravam um pouco antes da esquina e começou a piscar o farol. Sim, ai, defeito, carros com defeitos. Exato. Tipo assim, gente, alarme disparou. Estranho. O cara tá lá, tempão parado piscando o farol. O que que tá acontecendo? A gente deixa ele lá ver, né? Deixa ele lá ver, deixa eu perguntar. Eu tenho meu curso de mecânica básica de automóveis aqui no Sistema Universal. E a gente ficou assim, meio assim, gente, que estranho, perigoso, né? Vamos sair um pouco, vamos se afastar um pouco daqui, né? Para ver se, né, sei lá, né, vai ser algum tarado. Porque na época, inclusive, na região onde a gente morava, tinha um tarado correndo, que tipo, ele parava para pedir informação e ficava, né, mostrando as partes íntimas para as meninas, né? Qual era o apelido desse tarado? Qual era o apelido? Porque tarado fica um apelido no bairro ali. Qual era o apelido do tarado? Eu não entendi. Qual era o apelido que o tarado ganhou no bairro ali? Tarado das informações? Como que era? Tarado da rola murcha? Qual que era o nome desse tarado, pô? Peraí, derrame. Derrame é uma situação onde o seu cérebro desliga. Pô, você tá me ouvindo? Gente, eu não entendi nada que cortou aqui pra mim. Tinha um tarado no seu bairro. Paralisou. Fala de novo que eu não entendi. Tinha um tarado no seu bairro. Você afirmou isso. Ela mutou todo mundo. Ah, não, não sei se é possível. Não, o cérebro dela mutou todo mundo. Não, é, então, não estranhar. A cara de pessoa que não fez o ensino médio que ela tá. Olha lá, olha lá. A cara de derrame. Aí. Já sabe. A cara de mal súbito. Tá, tá ouvindo ou não? Tá ouvindo? Agora tô. Agora repete. Tinha um taradinho no seu bairro. Você falou isso. Tinha.
Isso. Qual que era o apelido desse tarado entre a comunidade? Porque o tarado tem que receber o apelido. Olha, mediante... Hoje em dia, eu acho que é defunto. Porque reza a lenda que uma galera meio brava da região pegou ele de cacete. Era o Anderson Negão? Fala a verdade. Era o taradinho da informação? Ah, o taradinho da informação, era isso? Aí pedir informação, falar, ah, escreve aqui no meu peru, esse tipo de coisa. Era o Google Mamba. Era o Google Mamba. Ai, gente, eu não faço a menor ideia. Sei que eu tinha pavor, porque infelizmente eu passei por uma situação muito constrangedora com essa criatura. Tarado eficiente. Tarado eficiente, crava o seu nome na sociedade. Tarado do metrô. Tarado do gozador de metrô. Todo mundo sabe quem é. Entendeu? Ah, o tarado usado no cabelo, todo mundo sabe. Agora um tarado que só é chamado de tarado? Aí, pô, que isso? Ah, ele é zoado entre os tarados. Não tinha importância. Baixo padrão, baixo padrão, era baixo padrão. Tarado de Caxias, ó, olha só. Um belo nome de tarado. Agora não. Se fosse de São Paulo, da Zona Sul, tinha um pouco de status, mas como não é, então. Tarado da Herbalife, olha o tarado da Herbalife, todo mundo só. O tarado de São Tomé, vem. Pedala com a comedor de ciclista. É, entendeu? Fala com o tarado Maurício, fala com o tarado, entendeu? Mas tá, continue, ficou com medo do tarado. Claro. A gente se afastou um pouco da esquina, né? E a gente continua ali parado, porque a gente não tinha como também avisar para a colega, né? Porque a gente não tinha celular, né? Para, olha, a gente está mudando de lugar, mas, ó, a gente vai estar em tal lugar, não tinha. E a gente ficou quase uma hora esperando a filha da puta, da terceira colega, que tá, demorou para aparecer, porque dormiu tarde, então ela não teve compromisso de acordar cedo, e a gente na esquina, pagando ponto de puta. Porque de 6 horas da manhã até as 7, se a gente quisesse fazer dinheiro, a gente tinha feito. Porque tava com 12 de empreendedora e não aproveitou. Foram 8 carros piscando o farol para poder, né, Vocês querendo estudar. Ó, é o maior elogio que vocês poderiam receber ali. Exato. Esquina, tá? Se passasse um carro gritando, chuta que é macumba, porque vocês estavam na encruzilhada. Aí é ofensa. Agora não, rapaz. Ia aparecer 3 frangas lá, né? Não. Um carro querendo ali consumir, ali pagar. É popular. Como o cara quer? Popular. Então, ou ser copiado, e por aí vai. Então, parabéns. Foi o momento mais bizarro da minha vida, porque assim, foi a primeira vez que eu fiz estágio para puta e não sabia. É, você é muito enganado nesse setor trabalhista aí, viu? Trabalha de telefonista, é marketing pagiota. Vai fazer matrícula. É puta. Ah, muitos rolezinhos. Eu tô muito doido nesse sentido trabalhista. Né? Daqui uns dias a gente vai ver mulher libertada de trabalho escravo no Jornal Nacional. A gente olha. Nossa, né? Há 20 anos trabalhando. Porra, Rosana, você mesmo, velho. Ah, eu tava atrapalhando de graça, que ele falou que se eu ficasse 20 anos acorrentado, eu ia conseguir uma vaga de emprego. Ai, além dessa história doida, ainda o que TAF, depois, né? O TAF de 20 anos. Eu peguei essa amiga de porrada, né? Por conta da situação, né? Anos mais tarde, mas só que aí não dava mais que ela tava grávida, aí não pode bater não. Grávida. Sim. Foi bater na amiga grávida porque queria brigar pelo ponto. E outra coisa, mas deu certo. Elas chegaram lá, sua amiga chegou, vocês foram lá, deu tudo certo ou desistiram? Ficaram com medo? Não, a gente ainda conseguiu. Depois de ter ficado em pé numa fila no sol durante 4 horas e meia. Ah, isso aí. Ah, isso é coisa maravilhosa. Fica na fila enquanto eles dormem. É isso que eu tô. Hoje tem o câncer de pele e eles não. Artrose nos joelhos. Mas tá bom. Teve um comentário aí. Acho que do Matheus aqui, maravilhoso. Ó. Tarado Maurício aqui, que dá acesso à festa.
Uma doação da Repapa falou: rolê doido foi sair do hospital após uma cirurgia e ir direto pro Chorume ao vivo. Fiz mais duas cirurgias depois disso e a recuperação não foi a mesma, sem assim, as risadas que tem naquele dia. É verdade. Ah, eu acho que era uma época de aniversário dela, alguma coisa, que eu falei: ah, a Repapa tá aí, alguma coisa. Foi sim, isso. Sim. Eu não lembro, posso ter sonhado também. Eu posso contar. Você sonha muito com. Pode contar mais 12 histórias, Rô, pode falar. Mas essa eu vou expor, tá? Maninha, desculpa aí, mas eu vou ter que expor. Quem que é? Fala o nome da irmã. É a Rose, a chefinha. Não, mas cinza, quando a pessoa já... cinza não queima, né? Quando você é tão queimada na vida, não queima. Ah, sua família tem a criatividade para nome, né? Todas as irmãs chamam Rô, Rose, Rosa. É, e uma Ju. É, pô. Adotada, né? Adotada já veio com o nome. Mas tacou de outra história. Não, que uma certa vez a gente foi pro centro do Rio. Dona Rosária. Anderson Negão, melhora essa cara de tarado Maurício. Pelo amor de Deus. Tarado de Caxias aí, pô. Nossa. Google Bamba, tarado de Google Bamba aí, chama. Por favor. Continue, dona Rosária. Perdão aí. Eu tava com o pessoal do meu pré-vestibular comunitário e a gente tinha saído para comemorar porque tinha encerrado as aulas, né? E aí eu levei a minha irmã junto comigo, a Rose, pra gente poder, né, comemorar e tal, né? Já que podia levar uma pessoa e tal, eu levei ela. Só que a Rose nunca tinha bebido na vida. Nesse dia, estavam servindo bolinho de bacalhau com vinho. Mas vinho bom, né? Naquele vinho besta que saía. Bacalhau no liquidificador com vinho, rapaz. É uma vitaminada. Aquele óleo, veio o óleo. É elixir, né? Elixir de Caxias, que chama. E ela se empolgou na hora de beber e de comer os bolinhos de bacalhau, porque tava gostoso, realmente tava. E aí, quando deu por volta de mais 8 e pouca da noite, o pessoal começou a se despedir, né? Porque sendo a cidade do Rio, né? Depois de um certo horário, né? Não tem mais ninguém na rua, então fica meio perigoso de ficar. Se despedir porque era a galera do curso de Caxias ali. Então, você tá demitido. Você tá demitido. Você tá demitido. E por aí, só se despedindo ali. E aí ela falou assim: ah, então tá, gente, então a gente vai se despedir, a gente vai embora. Só que na hora de levantar para ir embora, a minha irmã, ela não conseguiu se sustentar em pé. Eu falei assim: puta que pariu, fudeu. Como eu vou chegar em casa com esta menina torta em casa? Paraplégica. Não, aí que ela lembrou que era cadeirante, né? Como eu vou chegar com esta menina torta em casa? Eu falei pra minha mãe que eu ia cuidar dela. Mamãe é da igreja. Quer dizer, mamãe ainda é da igreja, né? É, isso é tomar a surra monumental. A obrigação era dela, porque você é caçula. Não importa o horário. Verdade. Você é da igreja que apanha com o crucifixo lá, rapaz. Aquela cruzada nas costas que você leva. E aí tá, né? E eu, pelo caminho, tive que ir guiando ela, porque ela não conseguia parar em pé e nem sequer olhar pra frente pra andar. Eu falei assim: gente, o que eu vou fazer? E eu, na minha inocência, na época, não sabia que se você desse alguma coisa doce pra pessoa, né? O álcool meio que dava uma diluída no sangue, você chegava no grau de luz. Uma cana, né? E eu conversando com ela e nada dela voltar ao normal. A gente pegou o ônibus, né? No saco de luz. Tome! Acorda, porra! Acorda, pelo amor de Deus, mulher. Nós duas estamos uma surra de pau quando chegar em casa. E aí tá, eu pensei, gente, uma hora de ônibus, mais ou menos, para chegar em casa. A gente desce do ônibus, mas ninguém. A Rosária, que ela não desiste. Existe uma guia que não desiste essa. Vamos pro rolezinho doido, vamos. 7 horas de ônibus. Bora! Vamos, caralho, demorou. Ali não tem. Né? Em momento algum ela pesada, hoje eu acho que não rola. Hoje eu quero dormir. E aí eu não saltei no ponto de ônibus que fica próximo de casa. Tipo, eu saltei uns 2, 3 pontos mais pra frente pra ela poder ir andando pra ver se conseguia, né? Ela voltar pegar no trânsito. Pra poder se conseguir chegar em casa. Tem que fazer só álcool, tá certo?
Aí eu peguei, aí botei ele em pé, tentei botar ele em pé, né, na rua, e falei assim: Rosane, estica o braço e vê se você consegue seguir o braço reto. Cara, foi a maior merda que eu pude ela fazer, porque ela não conseguia. Ela tinha o peito, né? A bichinha tava toda doida e ela não conseguia ficar em pé. Então, tipo, a reta dela era sempre torta. Eu falei assim, gente, como é que eu vou fazer com essa menina quando chegar em casa? É que faltou uma análise aí, que é a Rosária também estava bêbada, entendeu? Então, é. Em minha defesa, eu estava sóbria, porque eu não estava vendo duas. Sim. Duas meninas. Não sei se é um parâmetro. Talvez a Rosane nem estivesse lá e era a Rosária com ela mesma. Né? Ela dia. Com o espelho, ela carregando um espelho. Roubou a porta de blindex do bar, né? Achando que era... É um totem dela, né? Um totem dela ali. Ah, vou pegar isso. Você é minha irmã e a gente vai embora pra casa junta. Vamos embora. Sim. Anda reto. Um braço. A minha... Assim, quando a gente chegou em casa, né? Que a gente andou bastante tempo até chegar. Deu uns 20 minutos, mais ou menos, caminhando até chegar em casa. Deu tempo dela dar uma aliviada. Mas o meu medo foi da minha mãe chegar e conversar com ela alguma coisa. Porque se a minha mãe chegasse e perguntasse alguma coisa para ela, ela ia perceber que a fala dela estava muito arrastada, porque ela não estava conseguindo pronunciar as palavras de forma correta. Tava travada. Fora isso, a Rosane, quando bebe, é violenta também, né? É, sua mãe vai falar com ela: que você quer, velha vagabunda? Pode bater em velhas, né? Bota em velhas quando bebe. Bebe se torna nazista, mulher, né? Vocês deviam estar tudo no campo de concentração, porra! Cadê a câmara de gás quando você precisa de uma? Ligando as bocas do fogão, né, porra? Vão morrer, seus porra! E aí, mas sua mãe não descobriu, você mandou ela direto pra cama, deu um bem dormido, com vômito, e aí... A sorte é que ela não fala de conversar na época, ela não era muito de falar, né? Então, tipo, ela entrou calada, mas a minha mãe meio que assim, o que aconteceu com a sua irmã? Você não, ela comeu os bolinhos e tá passando mal. Foi estuprada pelo tarado! Calma, mãe, ela não tá bêbada, não, é só estupro. O tarado abusou dela! O tarado abusou dela! Minha mãe, entenda isso, mãe, entenda isso! Tem, ela tá vomitando porra! Ela tá vomitando porra, não é vinho, não! Vinho com bacalhau, quem come isso, mãe? Ninguém imagina, que droga. E aí, enfim, no final das contas, quem acabou tomando esporro fui eu, porque eu cheguei perto dela, ela sentiu o cheiro de álcool em mim, e aí eu tomei um esporro do cacete por causa disso. No final das contas, a caçula tem que ser responsável, pô. É o quê? A caçula tem que ser a responsável pelas irmãs. Ah, né? Pois é. É, lógico. Claro, pô. Tá bom, gostei. E você, Zava Fitness, que mais você trouxe? Do canal Zava Fitness, aliás. É. Até o chapéuzinho. Deixa seu like. Chapéuzinho, não sei se é chapéuzinho Rock Balboa ou chapéuzinho Anderson Negroni aí. Não, é chapéuzinho Zava Fitness, pô. Caralho, Maurício. Chapéuzinho que saiu de otário. Te coloca é nas festas mais doidas aí. Esse é o tema da história. Malandro que saiu de otário. Então, vou começar essa história com uma outra denúncia. Pera aí. Música de denúncia. Denúncia! O mundo é um lugar cruel. Mais. Oh, perdão. Quero mais! Denúncia! Mais denúncia! Quero mais denúncia! Então, beleza, vou continuar. O mundo é um lugar cruel, tanto para homens quanto para mulheres. Claro. Sem dúvida. E para tarados também. E para tarados. É cruel. Só que para os homens, o mundo é cruel porque a gente está numa sociedade capitalista e a gente nasce jovem, cheio de hormônios. Na
nasce jovem, é verdade. É verdade. Você nasce jovem, cheio de hormônios. Você nasce assim velho, puta que me pariu. Zavanin Button. Zavanin Button. Mais conhecido como Eduardinho Botão, né? Lá em São Tomé, pelo tarado de São Tomé. Como você nasce jovem, cheio de hormônios, você quer comer todo mundo. Você quer comer todo mundo. Ah. Você, sua vida vira em torno disso. Exato. Só que o problema é o seguinte: comer os outros demanda dinheiro. Difícil. Demanda dinheiro. A logística. Né? Dinheiro na forma mais abstrata da palavra. Não o dinheiro físico, mas o tempo. Seu tempo é dinheiro. Exato. Recursos, estratégia. A condução. Bolinha de bacalhau. Quando você tem uma mente mais aguçada para os affairs. Vamos dizer assim, já que tá em inglês, já que rock and roll lá do cara. Mas quando você não tem a mente aguçada, você joga conforme você pode. Que é, claro. Trabalhe ou angarie dinheiro e oportunidades, junta sua grana e contrate. E pague uma profissional. Isso! Claro. Entende. Então, o que aconteceu? Eu angariei uma oportunidade uma vez. Um capital? Angariou um capital ali? Um capital e uma oportunidade de ir para São Paulo. São Paulo, muito bem. O leque de oportunidades é muito grande. Show do roqueiro ali. Show do roqueiro. Show do rom. E uma vez que eu angariei essa oportunidade, eu falei, poxa, agora é meus hormônios, cara. Estou livre e leve e solto. Vou obedecer meus hormônios. É isso. Vamos ganhar, cara. Vamos ganhar. Vamos para cima. Vamos correr a maratona. Fui com vontade. Juntei o dinheiro contado. Então, não me lembro o valor. Sabe? Mas você ligou antes para saber? Ah, how much? Não. Tudo. Internet. Ah, internet. Moderno. Isso daqui em Libras não é bem internet, mas. Internet em Libras é assim, ó. É assim, ó. Internet. Estava falando com a mulher do Google. Internet. Ah, tá. Ah, sim. Google manda. Porque foi pelo smartphone. Então, o smartphone é assim, é verdade. O Wesley pegou o canal de comunicação. Google Mamas. Você tá doido. Aí, então. Você precisa se locomover. Problema da logística, você precisa levar os seus hormônios e precisa pagar o principal ali, né? Pagar o serviço. Pagar o serviço, exato. Isso, o serviço. Então, eu juntei esse dinheiro. Mani, nessa situação, você prefere pagar antes ou depois ali? Não é ele que prefere, né? Não, quero saber o que na sua mente vai seria melhor, paga antes ou depois? Eu prefiro pagar antes, por quê? Porque sempre será uma coisa frustrante. Então, pelo menos, já não vai. Já foi, né? Já foi. Você vai pedir de novo, igual o dinheiro do Flamengo. Exato. Não fiquei nem 20 minutos, quero o meu dinheiro de volta. A diferença é que ela vai falar, ó, você quer seu dinheiro de volta? Fala com o Maurício. Daí você vai falar que existe. O problema é que existe o Maurício. E ele vai te bater. Vai te espancar até a beira da morte. Esse é o problema. Vou sair de lá pior do que em São Tomé. E aí eu angariei esse dinheiro e fui contadinho, bicho. Dinheiro da passagem, ida e volta, serviço, tudo ok. Lindo, coisa maravilhosa. Qual era o valor, assim? Ah, não precisa falar o valor do serviço, o valor do montante. Era tipo coisa de... O valor do montante tipo coisa de 105, uma coisa assim. Era exatamente esse o valor, porque ninguém falou alguma coisa em 105. Não, eu ia falar 100, mas o dinheiro daí de volta, que era 2,50 aí de volta. Então, Sim. Não, se você falasse algo em torno do 100, todo mundo podia achar que você não lembrava, mas quando você falou... Eu ia até 190. Então, podia, quando você fala perto do 100, pode ser desde os 70 até os 190, entendeu? Exato. Agora quando você falou algo em torno do 105, era exatamente 105. É isso. Tá bom, me entreguei. Tudo bem.
Me descobriram, beleza. Pô, 100 reais é muito pouco, hein? Vou te falar. Deve ser aquela criatura que você acha que é de origem duvidosa, hein? Calma, é pouco para profissional do sexo, mas é muito para um físico que não ganhava dinheiro. É, e aí? Gente, o Copacabana tem cada menina linda, mas é o olho da cara. Não. Eu não entro nesse. Esse erro eu não cometo. Não vale a pena. Não mais. Custo-benefício, custo-benefício não vale a pena. Aí é o seguinte, eu saí com os meus 105. Paguei o meu metrozinho, estava em São Paulo, né? Paguei o metrozinho, fui até o encontro. Cheguei no lugar, uma puta bocada. Falei, nossa. Não, mas eu não esperava outra coisa. É, ele achava que ia ser o Copacabana Palace, né? O lugar. Esperava. Mas cheguei lá, sem conta, incluindo o quarto. É sem conta, incluindo o quarto. Você não comeu a mina na praça, entendeu? Zavarin que costumava trepar do vestiário, né? Então o lugar devia ser horrível mesmo. É verdade. Uma puta bocada, um ambiente aparentemente violento. Mas... E você, loirinho e lindo. E aí? Mas os hormônios falam mais. E, claro. E Deus tá do meu lado, cara. Sempre sou. Tem essa também. Verdade. Ela vai pro puteiro, pro e acha que Deus tá do seu lado. Aí, irmão, não. Deus sempre esteve do lado de Zavaninho. Zavaninho é o cara mais acompanhado de Deus que eu conheço. Deus não joga dados. Deus não joga dados. Deus não joga dados. Você vai ver, Mais uma vez, você vai ver. Fui lá no negócio, num ambiente suspeito, mas obtive o êxito. Claro. Entrar, copular, óbvio, a cópula foi uma bosta. E aí, primeiramente. Mas aí, o seu desempenho né? sempre foi ruim mesmo. Isso. Não é a situação. Não é a situação. Por isso que eu prefiro pagar antes, entendeu? Porque eu já sei que. É meio que ela, é pra ela não se decepcionar, só não ficar com vergonha de cobrar integral, né? Pra ela não falar, já acabou. Tipo, fica assim, cão. Aí você nem tirou as causas? Já acabou, você nem tirou as causas? Ah, mas já dei três. Tô satisfeito. Ah! Posso dormir aqui no pé da cama, pô? Eu não aguento andar, Saí, populei e tal, saí triste, como sempre. Desci as escadas, fui embora, cheguei no metrô, fui pagar o metrô. Cadê o dinheiro? Faltava uma parte da grana, cara. Eu calculei errado. Calculei errado, aí dei a volta, cara. Fui humilhado duas vezes, cara. Puta rolê, filha da puta. Aí foi a pé ou você voltou lá e falou, tem como emprestar? Eu como meu... Você come meu cu? Não. Agora... Não. E me paga metade. Me paga metade. Então, Maurício, você come meu cu, eu faço por um real que tá faltando. Ele voltou lá e perguntou se o Maurício tava lá e se tinha uma vaga pra uma noite pra ele poder trabalhar. Foi por 2 horas. Não, mas o Maurício ele faz stand-up lá e ele é um lixado. Eu tive que passar pela humilhação de ficar ali no metrô pedindo um real até uma. Você pediu. E aí que eu mostro que Deus tá do meu lado de novo, entendeu? Verdade. Colocou aquela senhora para me dar um real ali no metrô, com toda a boa vontade do mundo. Tá deu, isso explicando. Acabei de sair do puteiro, calculei errado. Quem nunca errou, que atira quem primeira nunca pedra. Errou na vida, errou, Maria né? Madalena errou e Jesus perdoou. Quem nunca errou, atira a primeira pedra. É isso mesmo. Um rolezinho doido, Zavarinho. Um rolezinho doido aí. Então, a dica é sempre leve um real a mais do que você achou que ia gastar. Agora aprenda a fazer conta direito, né? Agora, fazendo uns cálculos do patamar da vida de Zavaninda, antes dele ser atleta, do Zava Fitness, tudo, sim. Quando ele falava pra gente, gente, eu não vou conseguir ir no rolê que a gente marcou, porque eu estou na Itália.
E daí ele comentou que o catálogo, a cartela de vinhos da Itália era diferente da de São Paulo, agora a gente entende. Em São Paulo ele procurava na boqueira, agora na Itália ele foi lá no Vaticano procurar puta. É verdade. Tinha que comer os padres de Batina mais caro mesmo. Uma padre faz caridade, né, gente? Mas não quando é dízimo. E Deus tá do lado dele. Não existe caridade no dízimo, todo mundo sabe isso. O Anderson Negão aí, o que mais você trouxe? Deixar mais Lesop pro Vi aí, porque Anderson Negão é o rei dos rolê doido, né? A cara dele é de doido, rolezeiro. Não, eu tô. Os rolê, eu já trouxe vários rolê doido aqui. Já. Vamos ver. Já vários, vixe, Maria. Só rolê não, doido. Um é da sua perna, bicho. Até hoje você não sabe o que aconteceu. Não sei mesmo. Então. Esse foi um rolê muito doido. Esse foi dos bem doidão mesmo. É, mas não adianta você nem tentar contar ele, porque você não sabe não, o que aconteceu. Não, é ele que você vai contar. Não, tem que trazer alguém aqui pra contar. Exato. É, sei que você é uma história que você saiba. Exato. Bom, então vamos ver um rolê doido aqui. Vamos ver, peraí. Ah, você não pensou, você não se deu o trabalho de pensar um rolê doido aí, filha da puta. Gente, eu vou mudar meu microfone rapidinho, porque os tios da Maquita aqui do entorno todos resolveram ligar as Maquitas ao mesmo tempo, então para não atrapalhar a hora de vocês, eu vou mutar o meu aqui, tá? Ok. Tá bom, não dá para ouvir as Maquitas, mas tudo bem. Vai, Wesley Zop, conta aí o seu rolê doido. Anderson Negão só decepciona, né? Medalha de bronze, não. Mas... Vou bater palmas para ele na padaria aí, rapaz. Tá boa. Pós-pandemia, né? Pós-pandemia, ele foi na padaria bater palma para ele. Cara, e agora eu não vou lembrar o ano isso, mas foi final da década de 90. Você fingiu que era uma prostituta numa boqueira. Ai, ganhei isso. Falei que era 100 reais, cobrei 102. Só pra ferrar o jovem. Mas era numa tenda de circo, não era uma boqueira, né? Eu era mulher barbada e tal. Tudo bem. E um lance diferente. Então, cara, era final da década de 90 e tinha algumas bandas covers aqui na cidade de Americana, vocês eram tão filhotes e tão bebezinhos que vocês ainda não sabiam disso, dessas bandas que tinham, desses rolês em Americana. Mesmo se soubesse, eu não iria, não. Não iria nunca. Exato. E teve um show do Legião Urbana Cover na Praia dos Namorados, aqui no nosso... Como que eu vou falar? No nosso Itatinga de Americana, não sei como que chama ali a Praia dos Namorados, onde temos praias, areia, água pés, quiosques e prostitutas e tal, mas tá, tem ali um ambiente praiano no interior. Olha, tá, tem moradores e famílias também, né? Dá a impressão que só tem. Ah, é, também tem. Também tem moradores e famílias. É um bairro, mansões, tal, assim. Aí tava bebendo ali. Normal, bebendo uma, tal, vendo o show do Legião Urbana, que tava lotadíssimo, cerca de 20 pessoas, tal. Daí, um cara apareceu ali e falou, um cara que a gente não conhecia. Sim. Apareceu lá, falou assim, tô com, tem um absinto. Renato Russo cover. Renato Russo, ainda vivo. Ele acompanhava as bandas covers para ver se tava ok. Daí o cara falou, cara, eu tenho absinto na minha van. Vocês querem tomar? Falei, traz pra nós aí, né? Nós tava ali no quiosque. O cara trouxe duas garrafas de absinto. Absinto, cara. É mais fácil tomar etanol do posto. Ela é mais leve do que o absinto. Daí ele trouxe. Ali a gente tava em uns 5, 6... Não, a gente tava em umas 10 pessoas ali. Daí, descreva ele, daí... absinto. Descreva absinto. Descreva. É uma bebida com uma porcentagem alcoólica muito grande dizem que a bebida com mais teor de álcool, não sei se é verdade. Exato, é a mais teor de álcool, tem mais álcool que o próprio álcool.
E era proibido. Tem mais água que eu me sinto. E era proibido no Brasil a venda. Não era, sei se ainda é. Era proibido. Não, e na festa do peão, quando liberou o absinto, você tinha que deixar o documento, porque só podia uma dose por pessoa, tinha todo um lance. Caraca. E a gente matou as duas garrafas de absinto ali. Tacle. Daí, é, às vezes nem era absinto, às vezes era álcool de coco. Era uma bebida muito forte. Um corante verde. Yeah. Cara, pensa assim, então. Era álcool de posto com corante verde. Vai, ok. Daí apaga, abre. A gente saindo do hospital. Não sei qual hospital. Daí apaga de novo, abre. A gente na pista. Na van do cara, do dono da. Apaga, abre. São Tomé das Letras. Cara. Eu até preferia. Você olhando o céu estrelado com a bunda pra cima e os, o cara falou, ó, só tem uma bicicleta pra você. Pedala enquanto eles dormem. Eu pedalo depois de ter tido o cu comido. Não, daí deu aquela apagada de novo. Na hora, daí eu dormi, acordei, só eu na van. Só eu, dentro da van. Eu abri a van. A gente tava na pista, não sei onde. Na hora que eu abri, não sabia onde. O dono da van, sentado na beira da pista, com o triângulo de trânsito. Aquele triângulo lá, tava ali. Ele sentado, apoiado no triângulo. Ele, cara, a vida não é isso, não. A vida não pode ser isso, não. Isso aqui é loucura, cara. Isso aqui não existe. Daí eu olhei pra trás, tinha um dos camaradas meus, tava deitado do lado da van ali. E dormindo lá, né? Daí ele, cara, isso aqui não é vida, não. Por que que eu tô fazendo a minha vida? Gastei metade do meu salário comprando essas garrafas. Olha a situação que a gente tá. E não sei o que. E chorando as mágoas ali. Daí encosta um caminhoneiro e desce. Três dos camaradas meus que tava com a gente, desce desse caminhão. Cada um com um galão de garapa na mão e desce desse caminhão e falou: ah, achei as garapas. Eu falei, mas em que momento que eu estaria procurando garapa, bicho? A gente não entendendo nada. Perguntei para o motorista, falei, mas onde que a gente está aqui? Que estamos na pista. Aí ele, cara, eu não sei, a gente preferiu parar porque estava todo mundo bêbado. E não sei quem. Tacou fogo na roupa. Eu falei, que, bicho? Não tô... Daí, não, e a gente tava em uns 10. Ali naquela hora na van ali com o pessoal da garapa, mas tava em 5. Cadê os outros 5? Cadê? Não, não sabia onde tava. A gente não fazia ideia. Daí montamos na van, tentando procurar placa de pista. Vimos uma placa de Mojimirim. Aí a gente se localizou, voltamos para casa. O cara deixou a gente lá na praia, que tava nossos veículos ali. Viemos embora para casa, deu uns 2 dias depois disso, os caras que tinham sumido, porque a gente não tinha celular, não tinha nada, os caras que tinham sumido apareceram, a gente ficou internado no hospital em Limeira. Cara, em que momento que a gente passou em Limeira? Em que momento que a gente foi para lá? Cara, bicho! E dois desses caras nunca mais deu rolê com a gente, falou, não dá, não sei o que tem. Nunca mais deu rolê. Dois desses caras nunca deram mais rolê. O dono da van e o dono do caminhão. Que não era. Não, o dono da van grupo. Nunca mais eu vi esse cara. Nunca mais. Cara, eu não sei o que aconteceu. Não sei o que aconteceu. Essa é a história, bicho. Eu, um rolê louco. Puta rolê doido que eu não faço ideia de que uma a gente foi parar em cada um dos pontos. O absinto é doce? Ele é mais adocicado, mas ele é tão forte que o doce é mero brinde ali. Só para não ficar aquele gosto de piroca na boca. Exato. E depois a gente foi bebendo aquela garapa que não sei onde que os caras foram conseguir aquela merda. Pô, você tá fazendo sua comida cheirosa? Ô, Rosa. Tá aberto seu microfone. Você vai falar do paradis com seu marido aí. Aí, fala, nossa. De cheiroso. Essa comida tão gostosa igual você aí. Cheirinho, que delícia. Sem linguiça, com osso. Eu quero linguiça. Quero mais. Quero garapa.
Quero mais. Muito bem, rapaz. Como último rolezinho doido, eu vou contar um que eu pensei, né? Estava eu dando aula, já tinha voltado para a Americana, estava eu dando aula numa escola aqui perto, né? Aula de vida, aula de geografia. Geografia e de vida, geogravida, famosa geogravida. E aí, estava eu dando aula, quando chegou um professor substituto ali, e era Paulette, rapaz. Paulette, mata-tampo. Tinha feito marcenaria comigo há uns 15 anos atrás. É, 15 anos de diferença, tinha reencontrado. E Paulette ficou muito feliz em me ver. Paulette é um homem, parece. É, Paulette é um homem. É que mim, me soa unissex esse nome. Então. E ele, pô, vamos marcar de fazer alguma coisa, não sei o que lá. E eu achando que ele tava seguindo os protocolos, né? Falei, vamos marcar então, né? Ele, quando? Eita, peraí. Então vai marcar mesmo. Pô, eu marco com o Zavani, marco com o Anderson Negão, marco com o Wesley Zop, as pessoas que a gente fala as bobagens de sempre, né? Então, né? É uma questãozinha, a gente pode... Tem a liberdade de falar o que quiser sem ser preso, né? É, entendeu? Ele vai, vou marcar, então, era uma quinta-feira, amanhã à noite, o que você acha? Eu falei, amanhã à noite, tipo, não querendo ir, né? Amanhã à noite não vai rolar, porque... É, tô sem carro, né? Eu nem tinha carro. Ele, não, eu te busco. Ele não era mentira, tava sem carro. Eu te busco. Deu, não, é que tem eu, a minha esposa. Não, eu busco vocês dois, vocês jantam em casa. Deu, não. Pra amanhã, pra sexta não dá, né? Eu acho que a Ju já deve ter até algum compromisso, né? É. Pera, então no sábado. Porra, né? Não, sábado é a minha religião não permite. É, não, então domingo. Domingo deu. Domingo não aceito o convite. Vamos ver. Me dá seu número, eu mando mensagem. E ele mandando. E aí? Vai rolar. E eu. Então, beleza, talvez. Só que ele tinha pegado uma substituição por 3 meses lá na escola, então eu não ia só ver ele aquele dia. Comecei a ver ele. Daí ele chegou pra mim, ó, sexta-feira, então vamos. Daí. Você não ia conseguir fugir por 3 meses. É, não dá. Eu não sou, sei lá, um diplomata que tem muitos compromissos. Você não é o Maurício. Maurício se esconde. Maurício tá ali, né? Vendendo ingressos com o Kennedy, né? Ele tá ali. Então. Chegou uma hora que eu falei pra João, não vai dar, né? Na outra semana, não vai dar. Temos que ir nesse compromisso. Né? Mas tá, o Paulette era um cara de boa, era um cara de boa. Então não era nem tanta tortura. Eu que sou antissocial mesmo. E aí, pô, foi lá, buscou. E aí, fui inclusive conhecer a esposa dele, que eu não conhecia, né? Afinal, 15 anos que eu não vi o cara. E aí, muita coisa na vida dele você não conhecia. É, percebi que ela não tinha freio, começava a falar umas coisas sem Papo freio. É, então, depois de 5 minutos estava eu e a Ju conversando ali, né? Eu perguntei, e aí, como vocês se conheceram, né? Eu falei, a gente se conheceu na faculdade, né? E... Ah, o Paulo foi muito romântico, me levou um bombom, uma carta. E aí a gente saiu pra transar no canavial. Cara, é romantismo. Não, é tudo bem, mas resolve. Mas eu falo, o romantismo eu quero ter levado um bombom e uma carta. Exato. Mas é tipo, você conheceu uma pessoa fazia 5 minutos, ela já tava falando de quanto ela transava no canavial, né? Foi meio... Ok, obrigado. Mas daí ela começou a dar detalhes e começou a ficar uma situação constrangedora ali. Vocês ali, né?
A gente, tipo, quando ela vai começar a falar, ó, oh, é zoeira, gente, tipo, pra dar aquela cara de... Demorou muito pra falar zoeira, né? Daí ela deu 10, 15 minutos de detalhes da transada do canavial, aquele constrangimento na mesa. E parabéns pro Paulo, teve aí 10 minutos de detalhe. Pô, parabéns, Rosaura, Rosani Souza aí, vamos finalizar aqui, você falando do Limonada Podcast, né, que você pode encontrar lá no Spotify, nos principais agregadores aí, como Limonada, dá seu tchau, fala seu jabá, indica aí um belo episódio aí do Limonada Podcast. Nem todo mundo aqui é igual o Zavanin, que gosta de fazer maratonas e tal, mas qual que é um episódio que você indica ali? Você fala, não, esse aqui eu tenho carinho. Escuta o primeiro, tá, que é um dos mais sentimentais, que acho que é o mais humano possível dos episódios que eu tenho, e o sobre tecnologia, que é o Azona. Gosto, beleza. Muito bem, Eduardo Zavani, seu tchau. Tchau, pessoal. Eu queria deixar um recado também. Tem um projeto aí legal para vocês. Se vocês quiserem pesquisar no Google aí, Lemon Party. Tem limão nada, tem Lemon Party. É bom. Vai ser bem bacana. Vocês vão ter uma experiência muito legal. Anderson Negão, seu tchau. Falou, negrado. Wesley Zop, seu tchau. Mais uma vez, uma honra estar aqui na live. Agradeço os ouvintes, brinquem pelo Zava Fitness. Obrigado, né? Obrigado, gente. Obrigado e farou! Tchau, tchau. Então, obrigado para quem doou, obrigado para quem contribuiu, obrigado para quem está falando aí. Então, tchau, tchau. Até semana que vem.